povo, tudo bem com vocês? Uma excelente tarde para você que acompanha a FCF TV. 15 horas e 18 minutos, falamos ao vivo do Estádio do Junco. Estádio do Junco hoje é palco para o primeiro jogo do Guarani de Sobral e também do Horizonte no quadrangular final. Lembrando que são 3 jogos para cada equipe, cada um joga 3 jogos. Quem ficar melhor posicionado, os 2 primeiros certamente já garantem aí uma melhor posição na competição e terão, claro, já a luz para subir rumo à Série A do Campeonato Cearense. Eu sou Cleibson Costa, prazer imenso em receber a sua audiência. Estará ao meu lado ele, Thiago Donato, que irá comentar os detalhes desta partida na qual a gente irá transmitir. A equipe do Horizonte já sobe do gramado aqui do Estádio do Junco. Daqui a pouco o Guarani de Sobral. Nesse momento a gente acompanha uma ação do Guarani de Sobral para este grande confronto. Sobre o dia 2 de abril, exatamente hoje, Dia Mundial de Conscientização do Autismo. É definido como Dia Mundial de Conscientização do Autismo, uma data voltada para a conscientização da sociedade sobre o transtorno do espectro autista. E aí o Guarani de Sobral está fazendo esta ação antes desta partida, uma ação válida, uma ação para que todos jamais possam esquecer. Portanto, 2 de abril, Dia Mundial da Conscientização do Autismo, é lembrado aqui no Estádio do Junco para os torcedores e para todos os nossos telespectadores que acompanham a FCF TV. Nesse momento, os garotos que estão nesta ação já fazem ali uma espécie de corredor para aguardar os jogadores do Guarani de Sobral. Jogadores do Horizonte já estão no gramado do Estádio do Junco. Sobral, que fez um sol fortíssimo no início da manhã de hoje, e agora à tarde o sol já está parcialmente coberto por nuvens. A expectativa é que não chova, pelo menos no decorrer da partida. Tá, então, a faixa do dia 2 de abril, Dia Mundial da Conscientização do Autismo. Thiago Donato, boa tarde para você, Thiago. Teremos um grande jogo, né? Já transmitimos aqui Guarani de Sobral e Horizonte, a vitória do Guarani em cima do Horizonte por 2-1. Aquela oportunidade, o Guarani precisava da vitória para se classificar rumo à próxima fase de forma direta. O Horizonte vem de uma classificação muito difícil contra o Itapipoca, mas é isso, certamente teremos um grande jogo. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, Cleibson. Boa tarde a você que nos acompanha através da FCF TV. É verdade, aquele nosso último trabalho aqui no Estádio do Junco, uma partida que não apenas o Guarani lutava pela classificação, mas o próprio Horizonte também. Acabou se classificando a despeito de perder aquele jogo. E o Guarani, com a vitória, avançou direto de fase, está hoje estreando nesse que foi apelidado de quadrangular final da competição, na verdade a fase final da competição, com uma mudança apenas em relação àquele time que enfrentou o Horizonte pela última rodada da fase de classificação. Apenas o Will no lugar do Dudu. De resto, a equipe, a mesma que venceu o Horizonte naquela partida, como você bem falou, um jogo muito movimentado, de muitas emoções e de uma virada espetacular do Guarani. Gols, deixe que está ausente do jogo hoje, né? O Dudu, que acabou sendo o grande herói daquela partida. E o Horizonte, você bem falou, precisou disputar esse mata-mata contra o Itapipoca, uma classificação igualmente dramática, e agora chega aqui em igualdade de condições, não tem nenhum favorito. Esse jogo, inclusive, que marca a estreia dessas duas equipes, é também um dos jogos que abre essa fase, e todos os 4 times são candidatos a conseguir esse acesso. Não há tecnicamente vantagem para ninguém. Então, o que a gente espera, pelo menos, é que tenhamos um jogo com muitas emoções, como foi aquela última partida. O Horizonte também é praticamente o mesmo time daquela ocasião. Vem depois aí dessa vitória animado com a classificação e em busca de uma primeira vitória atuando fora de casa. É isso o trabalho do treinador Felinto Holanda hoje aqui no Estádio do Junco, que, por fim, digamos que recebe um público bastante acima da nossa expectativa. Afinal de contas, tivemos novamente chuva nessa tarde aqui em Sobral, dessa vez antes do jogo, né? Então,
deu tempo aí da turma se organizar, não atrapalhou, e aí a gente acaba tendo um público além da expectativa, mas claro, o público vem também, porque se trata de uma grande decisão. Obrigado, Thiago Donato. Aí, então, os jogadores do Guarani de Sobral já estão no gramado do estádio de Junco, camisas rubro-negras, calções pretos, meões pretos. Horizonte, camisas brancas, calções brancos, meões azuis. Então vamos acompanhar nesse momento a escalação das equipes. Guarani de Sobral já está escalado pelo técnico Alexandre Lima, a equipe do Horizonte também escalado pelo seu treinador. Alexandre Lima manda a campo Otávio no gol, camisa 1, 2 para Will, 3 Arthur, 4 para Henrique Marinho, 6 Diego Eduardo, 5 Madison, 7 para Honda, 8 Felipe Macena, 9 Valtinho, 10 Natan, 11 Índio. Sem muitas surpresas, o time do Guarani de Sobral. Agora vamos trazer a equipe comandada pelo técnico Felinto Holanda, a equipe do Horizonte. Manda a campo, goleiro 1 Marcel, 5 Emerson Ocaro, 22 Dedé, 14 Anderson Sobral, 2 Berg, 7 para Anderson Sobral, Tico Baiano, na verdade, 19 Cláudio Caçarrato, 21 Caio Pedro, 4 Rodrigo Barreto, 23 Diguinho, aqui está a equipe do Horizonte. Trio de arbitragem para esta partida, a gente acompanha árbitro principal Adriano Barros, assistente número 1, Anderson Farias, assistente número 2, Camila Souza, quarto árbitro, Michele Safatilli. Savata? É isso. Tá então o quarteto de arbitragem para esta partida, você acompanha com imagens da FCF TV, lembrando que momentaneamente todos estão com zero na tabela de classificação no quadrangular final. E temos também bola rolando daqui a pouquinho no estádio Presidente Vargas para Floresta e Casa. Esse confronto acontece também no mesmo horário, às 15h30. Daqui a pouco teremos imagens lá do PV, o estádio Presidente Vargas, Thiago. Vamos acompanhar em simultâneo essa partida, né? À medida que as emoções acontecerem lá, os gols forem saindo, a gente também vai informando a você que acompanha aqui essa transmissão de Guarani e Horizonte. Tá, então, jogadores, os capitães das suas equipes já estão posicionados para o início do jogo. E você que acompanha a FCF TV pelo YouTube, já deixe sua mensagem, obrigado pelo carinho da audiência. Daqui a pouquinho vou dar um giro no nosso chat, no chat da nossa transmissão. E claro, a gente sempre quer a sua interação, quer que você participe, quer também que você deixe seu like. Vamos lá, 1000 likes, nossa meta até então. Então você, torcedor do Guarani de Sobral, que não veio ao estádio do Junco, mas que está acompanhando pela FCF TV, já vai deixando seu like. Você, torcedor do Horizonte, o galo do tabuleiro, grande massa de torcedores do Horizonte, lá na região metropolitana, vá deixando seu like também. Você que não é inscrito em nosso canal, seja inscrito, acione o sininho e deixe, portanto, aí o seu registro na nossa transmissão. Quase tudo pronto para a bola rolar aqui no estádio do Junco. A gente, inclusive, registrou um bom público aqui no estádio do Junco. Torcedor, diferente dos outros jogos, hoje trouxe um bandeirão. São 3 bandeirões aqui. Torcida do Guarani de Sobral, que ontem marcou presença no Beco do Cotovelo. Ontem o Guarani fez uma ação voltada para vendas de uniformes, de camisas, na verdade, para o seu torcedor. Era nominado como bazar, então muitas pessoas pôde comprar camisas do Guarani de um preço mais acessível. Então foi uma ação bacana no Beco do Cotovelo, no coração da cidade de Sobral. Quase tudo pronto. Às 15h30 em ponto, a bola rola aqui no Junco. O pessoal está pedindo aqui a torcida para mostrar a torcida. Quem está em casa quer saber como é que está a movimentação aqui no estádio do Junco. Daqui a pouquinho a gente vai dar um giro para mostrar a torcida que está presente aqui no Junco. Alberto Roberto está torcendo
Que suba em casa e Guarani de Sobral. Vitória está dizendo que vai ser 2-0 para o Horizonte. Reginaldo França, prestigiando os amigos, desejando uma ótima transmissão. Muito obrigado, Reginaldo. Marcelo Brito também acompanhando o nosso trabalho. Juvenal Soares, na torcida do Guarani. João Pedro está dizendo: vamos Guará. Vamos ver. Mais torcedores acompanhando. Maria Júlia está dizendo: para cima, Galo. Vitória Albuquerque está dizendo: avante, Guarani. Gustavo Oliveira, muito obrigado também pela audiência. Daqui a pouco a gente retorna com os nossos alôs para os nossos torcedores que acompanham a FCF TV. Quase tudo pronto. As partidas irão começar simultaneamente. Floresta e Casa, no estádio Presidente Vargas. Aqui é Guarani de Sobral e Horizonte. O árbitro vai zerar o seu cronômetro. Apita o árbitro, bola rolando no Juncão. Guarani de Sobral e Horizonte, 0-0. Aí o Guarani é quem vem com a bola. A bola vai dominada ali no campo de defesa. Zagueiro, camisa número 4, Henrique Marinho, já deixa lá na direita. Esse é o Will. O Arthur, na verdade. Lançamento pro alto. No peito, tenta Valtinho, já vem no ataque o Guarani de Sobral, proteção, quem chega pra dominar tudo por ali é o Caça-Rato, zagueiro do Horizonte, jogando essa bola pra linha manual. É arremesso em favor do Galo do Tabuleiro. Primeiros movimentos, você acompanha tudo aqui na FCF TV. A torcida do Guarani de Sobral vai torcendo o Bugre, vai aplaudindo. Guarani de Sobral que lançou. Ah, então, a torcida do Guarani de Sobral, você acompanha? Torcedor que estava pedindo para mostrar a torcida. Muita gente marcando presença de um lado, do outro também. A diretoria do Guarani de Sobral que lançou aí uma promoção em que mulher pagaria para esse confronto meia, né? Metade do valor do ingresso. Momento tem falta em favor do Guarani, tá lá caído Diego Eduardo. Bola ao chão em favor do Bugre Sobralense. À medida que a bola for rolando, você vai acompanhando tudo aqui com a gente. FCF TV. Aí o Guarani de Sobral já está jogando bola. Esse é o Madison. Já entrega a bola lá na direita. Cresce no campo de ataque. É o Arthur. Aí quem sobe de cabeça para jogar para arremesso manual é o Anderson Sobral. E o Guarani de Sobral quem ganha o arremesso. 0-0. Lembrando que este é o primeiro confronto do Guarani de Sobral. Claro, também do Horizonte no quadrangular final. O Guarani que joga contra o Horizonte na tarde de hoje. Próximo final de semana, no sábado, outro em casa lá no Romeirão, partida marcada para as 17 horas. E no outro final de semana, enfrenta o Floresta. Olha o Guarani de Sobral, bola aberta na esquerda, Diego Eduardo, olha o chute pro gol, e a bola passa e o goleiro deu um tapinha na bola. E o Valtinho ficou na dúvida, ele poderia ter desviado pro gol. Aí esperou a bola passar, porque vai que estava impedido, e eu acho que não dava, hein, Thiago? Pois é, o atacante não pode pensar duas vezes nesse momento, tem que se jogar. E aí perdeu uma ótima chance, mas fica o escanteio pro Guarani. Escanteio cobrado curtinho, cruzamento na área, olha o desvio pro gol, a bola vai entrando, tira o zagueiro, Anderson Sobral na linha. Pressão do Guarani. E aí na sequência a bola vai para a linha de fundo. Quase, quase o Guarani de Sobral abria o placar aqui no Junco. Vamos ver. Olha o lance. Cruzamento foi feito. O Índio é quem estava na jogada. E aí a defesa do Horizonte foi lá e tirou. É verdade. Uma retirada providencial aí. Uma bola que tinha endereço certo. Quase que o Guarani abre o marcador aqui no estádio do Junco. O Horizonte aqui tem arremesso manual. Começa pegando fogo a
primeira partida do Guarani de Sobral. Vem Natan de cabeça, põe a bola para arremesso lateral. O técnico Alexandre Lima na beira do gramado, orientando sua equipe. E o Horizonte vem tentando conhecer como o Guarani vai se comportar nesse início de jogo. Tentar tirar a bola ali de trás, a defesa do Guarani, bola pro alto, tenta Valdinho de cabeça, disputa por lá com o Rodrigo Barreto. O Guarani vem por dentro, tentava para ali o zagueiro do Guarani de Sobral, Henrique Marinho. Esse é o Índio, olha o Índio, vai tentar armar o contra-ataque, tentava Natan. A bola saiu e ganha lateral o Guarani de Sobral. Tem que ter pressa, tem que ter velocidade no jogo. Diego Eduardo de novo, explodiu na defesa. A bola vai sendo de arremesso para o alto. Em favor do Guarani. 0 a 0, torcedor vem junto. Vai! Incentivando o Bugre. Olha o lançamento à frente para o Valdinho. Domina o Valdinho. Tem que dar esse toque para trás. E ainda deu certo. Tenta o cruzamento, ganha escanteio, Valdinho. Ganha escanteio, Guarani. Bola parada pode ser o diferencial nesse jogo. E aí vai lá, vamos ver quem vai na bola. Cruzamento vai ser feito para a esquerda, para a direita. Atenção, torcedor do Guarani de Sobral. Movimentação é grande lá dentro da área. Autoriza o árbitro, cruzamento feito lá no segundo poste, cabeceio, bate e rebate na área, Anderson tira dali. Rodrigo Barreto foi quem afastou. E aí a bola acaba saindo, arremesso manual, o Guarani começa a mil no jogo. O Horizonte vai se defendendo, vai tentar marcar centro, bola do Bugre, sobra a linha, essa bola fica atrás ali pro Otávio. Esse é o goleiro do Guarani, Otávio fez o lançamento, desvio do Índio, procurando o Valtinho. E aí molharam muito o gramado, ou foi a chuva, né, que deu antes de começar o jogo. Isso pode ser bom ou ruim para o Guarani, doutor? Olha, o gramado encharcado, ele sempre é prejudicial a quem pratica o melhor futebol, para o time ter melhor qualidade técnica. A meu ver, hoje, o Guarani, entre essas duas equipes, é o time que tem uma melhor qualidade técnica, não tirando os méritos do Horizonte, mas o Guarani acaba prejudicado. Mas eu não acho que tenha sido proposital, não. É que a chuva caiu forte mesmo e aí acaba sendo um elemento a mais aí a atrapalhar as pretensões das duas equipes. Mas a drenagem do estádio do Junco, a gente sabe, é boa, é eficiente. Com certeza, ao longo da partida, nós não teremos aí muitos problemas com isso, a não ser que um dilúvio se abata aqui, o que não é o que estamos vendo no momento. Nesse momento começa a chover aqui no estádio do Junco, começam os primeiros pingos. É, meu amigo. Ela tá chegando aí de novo, hein? E nada do torcedor parar de cantar. E a falta é perigosa para a equipe do Horizonte. A bola vai se posicionando o Tico Baiano com a número 7. Tem por ali também o Diguinho, camisa 23. Quem sabe a rocha do galo do tabuleiro? Autoriza o árbitro. Diguinho, cruzamento feito lá no segundo poste, cabeceio para o gol da defesa, põe para a linha de fundo. O árbitro vai sinalizando o quê? Impedimento, né? Vamos ver. Exatamente, está dando impedimento o ataque do Horizonte. 8 minutos. 8 minutos de bola rolando no chão. Segue lançamento, vem Guarani, olha o goleiro, saiu do gol, uma garra firme. Há imagens de Floresta e Casa. Jogo acontece lá no estádio Presidente Vargas. Na medida que a bola for balançando a rede por lá, a gente também vai acompanhando essa partida que interessa demais, tanto a Guarani de Sobral quanto a Horizonte. 0 a 0 lá no estádio Presidente Vargas. Por aqui vem Guarani, olha o Natan. Natan domina, vai balançar. Essa canhotinha dele é boa, hein? Olha o que ele faz. Prefere o toque ali atrás para o Madison. Madison escora a bola por meio. Pelo meio com o Felipe Macena. Falta nele. Rapidinho o Macena cobra a falta. Bola fica para o Will. No passe do Will. De primeira para o Honda. Vem Honda na bola. Olha o toque do Honda para Natan.
sobrou pra Valtinho, pé esquerdo, bateu, bateu, coração! Rocha! Centroavante que bate pro fundo do gol. E que golaço! O lance que comerou com Honda. E olha o porta-luz que fez ali o Natan pro golaço de Valtinho. Um pro Guarani, zero pro Horizonte, Thiago. Olha, a jogada começa ali com esse passe inesperado do Honda para o Natan. E prossegue com o corta-luz perfeito do Natan, que deixa o Valtinho com ótimas condições. E ele, como grande centroavante que é, não perde a chance. Chutaço sem defesa para o goleiro Marcel do Horizonte. Abre o marcador e coloca o Guarani à frente. É o primeiro gol dessa fase final da Série B. Anima o torcedor aqui no estádio do Junco, Cleivson. É, meus amigos, abre o placar o Guarani aos 9 minutos. O Horizonte não quer deixar barato. Tenta um lançamento, a bola vai nos pés do goleiro Otávio. É, meus amigos, e vamos aumentar esse like, você que acompanha a nossa transmissão. Você, torcedor do Guarani, vai dando seu like aí, o Guarani já abriu o placar. Enquanto isso, vem Guarani, vem Valtinho. Olha o passe do Valtinho. Lá na direita, pro Will. Olha o Honda passando no meio. O Will tenta sair da marcação, a bola foi para Raimesso Manual. É lateral em favor do Bugre Sobralense. Sente só o frisão aqui no estádio. Olha o torcedor aqui. Por aqui tem arremesso. Olha o Will, fez o lançamento lá dentro da área. Cabeceou, a defesa tira, sobrou para o Honda. Olha o chute de longe. Tentava por ali o jogador do Guarani. Vida que segue. Vai ver que a bola acaba saindo. É mesmo aqui para o Horizonte. Tenta por ali o Berg, camisa 2 do Galo do Tabuleiro. Thiago Donato, 1-0. O Horizonte tem que melhorar um pouquinho, hein? Ah, o jogo parece muito com o que nós vimos há algo em torno de uns 15 dias aqui no estádio do Junco. A diferença fundamental é que o Guarani saiu na frente. O Guarani aproveitou a oportunidade que teve. Aliás, uma exclusiva oportunidade real que teve até agora desse primeiro tempo. Mas joga para frente, destaque principalmente ali para o Natan. Como sempre, movimentando bem o meio campo. O Guarani que conta hoje aí com a estrela também do Valtinho, jogador que ficou um pouco escondido algumas partidas, mas mostrou ao longo da competição. Olha o Guarani. Olha o Guarani, olha o Valtinho de novo. Valtinho bateu por cobertura para fora do gol. E perdeu um gol incrível o Valtinho. E ele não acredita no lance que perdeu, Thiago. Rapaz, eu falava nele, né? E teve aí nos pés a chance para o segundo gol. Seria um golaço. É uma pena, né, que não tenha tomado a direção do gol. Mas mostra que o Valtinho está ligado no jogo. Ele é uma peça importante no ataque do Guarani. E além desses, a gente tem que destacar aqui também que o Guarani faz uma atuação muito boa com o Honda. Honda mais uma vez mostrando também o diferencial que é nesse time do Guarani. O Horizonte ainda não se encontrou, né? Precisamos ver aí como é que essas peças vão se encaixar nesses próximos minutos. Se o time do Horizonte chega ao empate ainda nessa primeira etapa, mas por enquanto nós temos uma perspectiva muito boa para os donos da casa. E por aqui a bola tá rolando. Quase 14 minutos do primeiro tempo. 1-0 vence Guarani de Sobral. Aí o lançamento foi lá no ataque do Guarani de Sobral. A defesa tenta tirar o índio de cabeça, põe para dentro da área. Diguinho vai afastar e tirando bola para o Horizonte. Vem no contra-ataque, bola para o alto. Pratica o Baiano, vem na proteção. O Arthur tirou dali, a bola ainda vem quicando na entrada da área. Na sequência,
chega tirando Henrique Marinho. Bola para o alto e tem falta por lá. O árbitro já sinaliza, na verdade, foi irregularidade. Havia irregularidade no ataque da equipe do Horizonte. Michele Carla acompanha a nossa transmissão. Jonathan Felipe tá reclamando aqui do câmera, rapaz. Na verdade, é a nossa cinegrafista, nossa querida Patrícia. E aí, um dos problemas aqui, o Jonathan, como tá chovendo no estádio do Junco, então a tendência, infelizmente, é do torcedor vir lá de baixo e subir aqui. Então, há muita gente ao arredor da câmera, dificultando, inclusive, o trabalho da nossa cinegrafista Patrícia Castro. Então vai aí o salve, o pedido de desculpa aí caso a imagem não esteja tão legal. Daqui a pouco do outro giro, dando um abraço para todos. Estamos em Sobral, estádio do Junco. Guarani de Sobral vence por 1-0. O Horizonte tenta engolar o placar. E aí vem o Natan, jogada boa. Bola fica na esquerda, vem o lançamento do Diego Eduardo. A defesa tira dali na providencial, bola para o alto. E ganha lateral de novo o Guarani. Falava aí da drenagem, mas dá pra ver que os jogadores estão enfrentando um pouco de dificuldade mesmo aí nesse primeiro tempo. Algumas poças já se formaram ali, atrapalhando bastante, principalmente a produção de jogadas ofensivas do Guarani nesse primeiro tempo. 16 minutos de bola rolando, é primeiro tempo. Permanece 0-0 lá no estádio Presidente Vargas. Com esse resultado, o Guarani vai ficando isolado, parcialmente na liderança do quadrangular final. Cabeceou para trás, tenta por ali o Madison. E aí só dá Guarani de Sobral. A bola fica dominada aqui para o Diego Eduardo. Evita a saída de lateral. Ainda vem ali para o Madison de novo. Na grande área de cabeça, caça-rato afasta. Volta para o Guarani. Bate e rebate danado. Bola esticada demais nos braços do goleiro Marcel do Horizonte. A galera tá perguntando se é jogo único. É jogo único com cada equipe, né? São quatro equipes no quadrangular. Então cada um joga três partidas. Só o jogo de ida. Não tem de volta. Quem se classifica já está lá, né, Thiago? Exatamente. Exatamente como você falou. Cada equipe vai disputar três partidas. Ao final dessas três rodadas, aqueles que melhor pontuarem estarão classificados para a Série A no ano que vem. Chegava o Horizonte, defesa do Guarani está atenta. Onda já vem tentando armar o contra-ataque lá na direita. Já observa a passagem do Natan. É para ele. Natan ingressa a quinta marcha para ganhar essa bola na linha de fundo. Natan domina. Olha para quem toca. Encara a marcação. Passou bonito. Natan cruzou na área. A bola passa por todo mundo e a bola vai saindo. Não saiu não, hein? Índio vem na assistência. Melhor para a defesa do Horizonte, que tenta tirar dali com o Berg. Berg esticou demais, porém sofreu falta. Foi puxado pelo braço. E aí o técnico Filinto Holanda pede cartão amarelo ali pro atleta do Guarani de Sobral. Segundo o árbitro da partida, nada marcou. É você que está acompanhando nossa transmissão. Estamos na Série B, já na reta final da Série B do Campeonato Cearense. Guarani de Sobral e Horizonte, já é quadrangular final. E o Horizonte tenta igualar o placar e vai para cima. Bola fica ali atrás pro goleiro Marcel. Pouco vamos reprisar um belo gol que marcou o Valtinho, hein? Golaço, centroavante do Guarani. Ô Cleiton, em relação à classificação, um detalhe que tem que ser dito é que após a mudança de regulamento da Copa do Brasil e por não termos mais a vaga pelo ranking nacional de clubes, as vagas do futebol cearense, elas são definidas pelo Campeonato Cearense da Série A. Campeão e vice estão garantidos, no caso aí os finalistas, Fortaleza e Ceará, já estão garantidos na Copa do Brasil para o ano que vem. A outra vaga definida através da Fares Lopes, que volta a ter importância no calendário por garantir exatamente essa terceira vaga, mostrando exatamente o quanto que assume uma importância para essas equipes da Série B, que mantendo esse trabalho poderão já buscar a sua participação na Taça Fares Lopes esse ano, que, como eu disse, ganha contornos técnicos diferentes para essa temporada. Tá explicado, esse é Thiago Donato, nosso comentarista.
para que 19 minutos do primeiro tempo. 0-0. A Série B do Campeonato Cearense. Tem bola rolando. Primeiro tempo, Floresta 0 e Casa 0, estádio Presidente Vargas. O Horizonte tenta chegar lá na área. Esse é Madison. Tira dali de trás. Bola viaja nos ares. E aí, Grêmio Pague Menos e Santa Cruz. Pague Menos vai vencendo por 1-0. Pague Menos um Santa Cruz 0, sub-17. Campeonato Cearense. E vem Horizonte lá na esquerda. Guardito Sobral vem se defendendo. Olha o cruzamento do Horizonte para o alto. Otávio subiu a garra firme do goleiro do Bugre. Série B do Campeonato Cearense tem artilharia. O Rodolfo do Floresta tem 9 gols, seguido do Tico do Horizonte, que tem 6 gols. Dos que estão em campo nesse jogo, Valtinho com o gol vai a 5 gols, então já encosta ali no Casim do Itapipoca, que também tem 5. Itapipoca, que foi eliminado na fase anterior pelo próprio Horizonte, né? Uma partida recheada de gols perdidos, pênalti perdido por parte do Itapipoca. O Horizonte venceu por 1-0. E já se manda, vem o Horizonte procurando espaço. E aí tem falta para o Horizonte. Reclama muito o índio ali com a marcação do árbitro da partida. 21 minutos passamos do primeiro tempo. Aí o Horizonte agora consegue respirar no jogo. Consegue ter uma oportunidade de bola parada o Horizonte. E aí o Dieguinho já toma contra a bola para fazer a cobrança. Pode ser o Arrocha, quem sabe o gol de empate do Horizonte. Próximo final de semana as atenções se voltam para a Arena Romeirão. E Casa e Guarani de Sobral, 17 horas no próximo sábado. Por sua vez, o Horizonte enfrenta a equipe do Floresta. Falta perigosa. Parece que é Diguinho na bola, ele mesmo. Três homens do Guarani formam a muralha humana. Quem sabe o gol, quem sabe o empate. Autoriza o árbitro da partida. Vem chumbo grosso daí. Olha o chute de longe com desvio para o gol. Foi para a linha de fundo. Escanteio para o Horizonte. Olha a cobrança do Diguinho, ó. Bola desviou ali no camisa 4. Henrique Marinho do Guarani. Ele mesmo, Diguinho na bola. Pode ser o empate do Horizonte. De bola parada, pode ser arma perigosa do Horizonte. 22 minutos. Há um empurra, empurra lá na área. O árbitro da partida chega por lá, conversa com os dois. E o Grêmio Pague Menos faz 2 e o Santa Cruz faz 1. Aí de cabeça o índio afasta. Bola ainda sobra pro Diguinho, cruzou na área, tira dali o Will. E olha o contra-ataque do Guarani de Sobral. Esse é Honda. Honda já recolhe por dentro, fez o lançamento para o Diego Eduardo, tira o zagueiro do Horizonte, que seria o gol do Guarani de Sobral. Que contra-ataque perigoso, Thiago. E mais uma vez o Honda lançando aí para o Valtinho, que faz a volta por trás da defesa. Em condições, não tinha impedimento, mas aí a defesa conseguiu se recompor. Olha o cruzamento, cabeça, é o golaço do Horizonte! Gol! Golaço do Horizonte! Caio Pedro é o nome dele! Jogada aqui na direita. Olha a bobeira que deu ali o Henrique Marinho. Saiu bem na marcação o Denis Lima, que cruzou pro Caio Pedro. Que flechada de cabeça. Golaço pro fundo do gol. Empata o jogo. Um pro Guarani, um pro Horizonte. Thiago. É, e assim é o futebol. Você vê que numa jogada rápida, a chance perdida lá pelo Valtinho, a defesa tirou e já fez um lançamento a longa distância. Mérito aí pro Denis Lima, que conseguiu ganhar na corrida da defesa do Cacique do Vale. E aí o Caio Pedro apareceu e cabeceou uma bela cabeçada, sem chances também para o goleiro Otávio.
levando a igualdade ao marcador e recolocando o Horizonte no jogo depois de muita pressão do Guarani nos minutos iniciais. Agora o Horizonte tende a ir para cima. Voltamos a ter uma partida movimentada como foi a última aqui entre essas duas equipes. É isso aí. E por aqui quem vai se movimentando para o ataque era o Guarani de Sobral. Deu certo. E o passe e bola fica com o Diego Eduardo aqui na esquerda. Então tá por dentro livre. Preferiu inverter lá na direita. A bola passa. Deu certo. Cair lá pro Honda. Honda dominou. Vai preferir o cruzamento. Vai cair a marcação. Honda caiu. O Arthur mandou levantar. Levanta que não foi nada, nada, nada. É, não houve falta, né? O Honda força a jogada ali. Tenta cavar a falta. A arbitragem não foi na dele. Ambos muito em cima do lance, tanto o árbitro como a sua auxiliar. E aí, bola nas mãos do Marcel para recolocar o Horizonte no campo de ataque. Aí você vê o golaço de empate de Caio Pedro no ângulo esquerdo do goleiro Otávio. E agora eu quero ver o torcedor do Horizonte que está feliz da vida com esse empate. Ah, deixando seu like. Deixe seu like, vamos chegar à marca dos 1000. Vamos lá. Você que ainda não é inscrito, seja um inscrito em nosso canal. Acione o sininho para você receber as notificações dos nossos jogos, das nossas transmissões e, claro, das matérias especiais que saem aqui no nosso canal da FCF TV. Aí tem parada para reidratação. Lembrando que partidas antes das 16 horas é recomendada a parada para reidratação. A gente acompanha alguns dos melhores momentos deste primeiro tempo até aqui. 26 minutos. Thiago Donato, e o jogo até aqui aos 26. Um bom jogo. Partida muito movimentada nesse primeiro tempo, com o Guarani indo para cima, exercendo toda a pressão em cima do Horizonte. Consegue fazer o gol depois de muita insistência, algumas jogadas aí de presença dentro da área do time visitante. E o Horizonte ficou assim por muito tempo, até conseguir aí a sua primeira jogada de ataque nesse lance que nós estamos vendo agora. Até então só dava Guarani no jogo e o Guarani realmente sobrava nessa partida. Tanto é que numa jogada de bela feitura, um corta-luz perfeito do Natan e um chutaço do Valtinho de fora da área, abrindo o marcador e colocando o Guarani à frente, dando impressão até que seria essa a tônica do primeiro tempo. Mas aí, após esses minutos de um predomínio quase absoluto do time do Guarani, o Horizonte é esse que ressurge na partida. E aí tem, nessa jogada, a sua primeira oportunidade. E a reação veio nessa jogada do Denis Lima, que ganha ali da defesa, deixa para trás o Henrique Marinho. E o seu companheiro ali, o Caio Pedro, melhor dizendo, acaba levando a vantagem sobre a defesa e coloca igualdade no marcador. E isso foi o que nós vimos até agora, enquanto a bola já volta a rolar nesse primeiro tempo, meu amigo Cleivson Costa. No momento que tem bola parada em favor da equipe do Guarani de Sobral. Aos 28 minutos, escanteio curtinho cobrado. Bola volta para o Honda. Honda fez o cruzamento, a bola explodiu na defesa, explodiu na marcação do Horizonte. O Horizonte que tenta emplacar um contra-ataque em busca da virada. A bola foi para a linha lateral, arremesso para o Horizonte. E aí vai ter que ter pressa. O Horizonte tem pressa de virar o jogo. Guarani não vai se contentar com esse empate também não. Aí o Felipe Marcena foi que se jogou e arremessou a bola para a lateral. 1-1 aqui no Junco. Primeiro tempo para vocês. Série B do Campeonato Cearense. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. Olha o Horizonte. Tenta sair da marcação. Will arma o contra-ataque para o Guarani. Olha o Valtinho, já fez a parede, fez o pivô no que gira, ganha falta. Falta para o Valtinho, falta para o Guarani.
Quase 30 minutos do primeiro tempo. E aí o Guarani de Sobral tem a falta. Mas foi uma falta cobrada rapidinho. Felipe Marcina já vem com o domínio dela. Bola atrás pro Arthur. Arthur faz o lançamento na frente pro ataque, tenta o Valtinho, a defesa tira de cabeça novamente. Rodrigo Barreto. E aí o Horizonte tenta armar o contra-ataque. E vem pra cima o Galo do Tabuleiro. Esse é Diguinho. Que passe pro Tico Baiano. Bola pro alto. Aí vem pro Cláudio Caça-Rato. De cabeça vai ter que recuar essa bola. E deu certo lá o recuo pro goleiro Marcel. Lembrando que esta é apenas a primeira rodada do quadrangular final. Primeira rodada de três rodadas que serão eletrizantes. Vem de novo o Horizonte. Chutasse pro gol. Defendeu ali o Otávio. Tem mais Horizonte. Olha o Dentes, bateu pro gol. Chega salvando tudo por ali o Henrique Marinho. Salva o que seria talvez o segundo gol do Horizonte. É a bola muito venenosa ali na jogada do Dieguinho. E o Otávio numa defesa de segurança acabou espalmando ali para onde não tinha atletas do Horizonte. Mas aí o Denis Lima mais uma vez toma a frente, cria um novo lance de perigo, outro escanteio para o Horizonte na partida. De segurança, hein? Realmente a bola lisa, né? Tá molhado o campo e a bola. Autoriza o árbitro da partida, escanteio para o Horizonte, cruzamento feito no primeiro poste, vem para fora! Meus amigos, o que é que faltou para marcar esse gol, o Horizonte? Olha lá. Quem chegou mais próximo foi o Rodrigo Barreto. Eu acho que ele ficou com medo de jogar a bola o pé na bola. É verdade. Eu acho que faltou ali um pouco de daquilo que a gente chama cacuete de centroavante, cacuete de matador, né? Ele, como bom defensor ali, acabou permitindo que a bola passasse por entre suas pernas quando poderia ter entrado com bola e tudo. Mas enfim, lance de muito perigo. Horizonte entra definitivamente no jogo em busca da virada e o Guarani parece que vive aquele momento de apagão que já aconteceu aqui em outras partidas e desencontra um pouco o bom futebol apresentado no início desse primeiro tempo. É sinal de que podemos ter aí mais alternâncias, mais movimentação com o Horizonte no jogo. Agora podemos ter mais emoções até o final dessa primeira etapa. 32 minutos, olha o Horizonte está gostando do jogo, o Horizonte quer ir para cima, quer a virada aqui no Junco. O Horizonte vive o seu melhor momento no jogo. Vai a Beck. Beck vai fazer o lançamento lá dentro da área. Aí o Índio é quem vem e tira essa bola dali. De cabeça, Caça-Rato joga para dentro da área, Guarani vem tentando, o Arthur também. Bola foi forte demais, protegeu o Horizonte, ganha arremesso normal. Já chega para ali o Berg para fazer o arremesso. 1-1 até aqui. Estamos já quase na reta final do primeiro tempo. Jogo equilibrado. Após o início avassalador do Guarani. E aí tem aquele ditado, né? Quem não faz, leva. Guarani perdeu com o Valtinho o contra-ataque. Em que ele sobrou livre, ele e o goleiro. Horizonte foi lá e empatou o jogo. E agora, em a pouco, o Horizonte perdeu um gol incrível, né? A bola passou entre dois jogadores. E agora, será se vai prevalecer o ditado? Chega com tudo ali, o Diego Eduardo joga para lá, remessa sobre o mal. O Horizonte não quer saber de nada. Esse é o Berg. Vai lançar a bola lá dentro da área. Vai para cima o Galo do Tabuleiro. Levantamento feito. Ficou na área e o Arthur tentava tirar. E não é que deu certo, rapaz. A bola tocou lá no Anderson Sobral. E ganha o tiro de meta o Guarani. Nesse lance aí, o perigo era a bola desviar e acabar indo dentro do gol do Otávio, que ficaria batido no lance. Mas pra sorte aí do Arthur, e acho que era essa mesma a intenção dele, ele só desviou no adversário e conseguiu aí o tiro de meta para tentar recolocar o Guarani de Sobral no ataque.
no momento que tem falta ali em cima do índio, o árbitro chama a atenção do Rodrigo Barreto, vai conversar com ele. E aí certamente avisou para ele que na próxima não tem conversa não. O cartão vai vir sem perdão. A torcida não para de incentivar o Guarani. E agora tem bola parada o Bugre. Esse é Diego Eduardo. Série B do Campeonato Cearense aqui na FCF TV. Autoriza o árbitro, vai lá o Diego Eduardo. 35 minutos. O levantamento vai ser feito lá dentro da área. Olha o lançamento. O goleiro deu um tapinha na bola, a bola sobrou, emendou. Defendeu o goleiro, defendeu o goleiro, Marcel. Que chance teve o Guarani, olha lá. Faltou um pouquinho mais de força, eu acho que não, né, Thiago? Acredito que o Will, ele viu bem aí o lance, tentou pegar todo mundo desprevenido, né? Pra sorte da defesa do Horizonte, houve ali um leve desvio e o goleiro Marcel também teve muito reflexo, recuperando o lance e evitando que poderia ter sido o segundo gol do Guarani. Olha o Horizonte, tenta o chute pro gol, forte demais, saiu a lateral pro Guarani de Sobral. É, parece que finalmente os times estão percebendo que o que é preciso é chutar. O que é preciso é buscar a meta aí dos goleiros. O Horizonte já tinha feito isso. Agora o Guarani dando a resposta e mostra que o jogo começa a se concentrar mesmo a partir das jogadas, principalmente de contra-ataque. Né? Há espaços. Do lado do Guarani, o Diego Eduardo não está fazendo o apoio que se espera dele. Deficiente ali na cobertura, na marcação. As jogadas do Horizonte sempre aparecendo por lá. E no lado do Guarani, como em outras jornadas, ali pelo lado direito do ataque do time sobralense, as bolas vão aparecendo e espaço sempre deixado ali pelos laterais do Horizonte. Então, aquele parece ser o caminho das melhores jogadas do time sobralense. 37 minutos. Horizonte ganha arremesso manual aqui na direita. É você que acompanha a nossa transmissão, vai deixando o seu like. Não esquece de acionar o sininho também ao ser um inscrito da FCF TV. Também você pode ser um seguidor do nosso Instagram, FCF Oficial no Instagram, no Instagram da Federação Cearense de Futebol. E olha o Guarani. O Horizonte tenta tirar a bola. E aí os dois jogadores do mesmo time disputaram a bola. O torcedor vaiou, agradeceu o Guarani de Sobral pela bola. Natan. Esse é Felipe Macena. Macena deu um toquinho atrás ali pro Arthur para recomeçar o jogo. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. E o placar segue inalterado. Estádio Presidente Vargas. E olha a defesa, deu bobeira. Aí eu não entendi o que o Diguinho quis fazer. Diguinho poderia ter avançado na grande área. Entregou a bola para a defesa do Guarani. E para que segue bola de novo. Agora Diguinho para virar o jogo. Deu bobeira o Otávio. Tá no chão. Diguinho com ela. Tem que dar essa bola para trás. Atenção, Horizonte para marcar o gol. O Diguinho foi de uma infelicidade nos dois lances, hein, Thiago? É, e isso mostra a desatenção total da defesa do Guarani. Nesse primeiro lance, a oportunidade lá sobrou também nos pés do Dieguinho. E agora, nesse segundo lance, ele também teve a chance de colocar aí um dos seus companheiros na cara do gol. Certo é que a zaga do Guarani não vive um bom momento. Está claudicante e colocando aí em perrengues a defesa do time, que passa um momento difícil nesse primeiro tempo, depois de dominar a partida nos minutos iniciais. 1-1 até aqui. Olha, o Otávio já fez a ligação para o ataque. 39 minutos, reta final do primeiro tempo.
Guarani de Sobral vai empatando em 1-1 com o Horizonte. Desce o Horizonte, gostou do jogo Horizonte. Tico Baiano, saiu bem da marcação, vem avançando, passou de dois jogadores, Tico Baiano. Bola pro ato pra ele, Tico Baiano, quase Tico Baiano. O Will salvou a pátria ali atrás. Aí o Arthur tira essa bola dali, tenta o lançamento pro Valtinho. Valtinho tenta receber de frente pra bola, de costas para o zagueiro. Nesse momento quem se deu melhor foi o zagueiro, mas tem jogador do Guarani caído lá dentro do campo. Um jogador que apareceu muito naquela outra partida foi o Tico Baiano, e hoje ele está escondido, não está tendo protagonismo, e parece que o Dieguinho é que está disposto a assumir esse protagonismo. Teve participação ali na jogada do gol do Horizonte. E além disso, já teve duas oportunidades para favorecer aí o gol que poderia ter sido da virada do time do Horizonte. Acredito que se o Filinto conseguir colocar o Tico Baiano no jogo, com o bom momento que vive o Dieguinho, vai ficar difícil para essa defesa do Guarani, que, como eu disse agora há pouco, passa momentos difíceis nesse primeiro tempo. É trabalho, é pauta também para o Alexandre Lima, no intervalo, corrigir o posicionamento da defesa do time da casa. E agora tem lateral para a equipe do Horizonte. Olha o lançamento para o alto de cabeça, tira a defesa do Guarani, voltou para o Horizonte naquele ganho, perde ali no meio. O Índio tenta o lançamento, bola volta para o Horizonte. Vem com a bola o Dedé, caiu por ali, falta nele. Falta para o Horizonte cobrar. Aí o Galo do Tabuleiro tem mais uma oportunidade. O jogo segue menos eletrizante que do início do jogo para o meio, né? Olha! Falta cobrada curtinho. Bola fica dominada para Rodrigo Barreto. O Rodrigo Barreto tenta cruzar na área, matou no peito. Atenção para trás. Irregularidade foi marcada, segundo o auxiliar de número 1. A bola tocou no braço do atleta do Horizonte ali, Tico Baiano. Um a um aqui no Junco, futebol cearense, assunto nosso. Aí na sequência, Felipe Macena sofre falta, é falta pro Guarani. Cobrada rapidinho. 42 minutos. Esse é Arthur. Will, Honda, bola por dentro, tenta lá o Natan de cabeça, aqui atrás o Índio tem para receber a bola. E o técnico Alexandre Lima. Foi muito criticado no último jogo, principalmente em função disso que você está dizendo, né? Do erro de posicionamento, ele acabou sofrendo muitas críticas naquela partida contra o Horizonte. Aí entendeu o torcedor, né? Torcedor aqui dizendo que eu sou Guarani, tem torcedor dizendo que eu sou Horizonte. Eu sou FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. E aqui tem bola parada para o Guarani de Sobral. Para ali o Diego Eduardo vai lançar essa bola lá dentro da área. Vamos ver como vai se posicionar a defesa do Horizonte. Pode ser uma boa oportunidade para o Bugre Sobralense. Está lá o Diego Eduardo. Lançamento foi feito, Índio cabeceou para trás para o Natan, tentava de puxeta, tentava ali com o biquinho da chuteira, mas não deu. Agradeceu a defesa do Horizonte, desce o Horizonte, desce o Anderson Sobral, lá na esquerda Anderson Sobral vem com a bola, deu passe à frente procurando o Dieguinho, melhor para o Guarani de Sobral, para Valtinho, dominou, cortou por dentro, atenção, Valtinho, opa, tá impedido, subiu a auxiliar de número 2. Demorou uma coisinha, mas deu certo. Me parece que houve mesmo o impedimento. O Valtinho voltava da posição de impedimento. Então, quando recebeu a bola, já estava fora de jogo. E olha o Horizonte, tem mais Horizonte. Bola fica para o Berg. Berg observa a passagem dos seus companheiros. Lá na esquerda, subiu o pano auxiliar de número 1. Dedé está impedido lá. Bola segue rolando no estádio Presidente Vargas na outra partida do quadrangular final. Floresta e Casa no 0-0.
Daqui a pouco teremos o intervalo e iremos acompanhar os melhores momentos de Guarani e Horizonte. Vamos rever os gols desta partida. Tem bola rolando também no Sub-17. Muita bola rolando no futebol cearense neste final de semana. Sábado a bola rolou. Ontem tivemos o primeiro jogo da final do Campeonato Cearense. Isso da Série A. E aí o Fortaleza se deu melhor. Venceu o Ceará por 2-1. Aqui é Série B. Aqui vem o Tico Baiano. Olha o passe do Tico Baiano. Deu certo. Aqui na direita tenta o Denis. Toque dentro da área. Tira dali o Madison. Vamos até os 49 minutos. Já subiu os acréscimos. O quarto árbitro. Tá caído ali o Natan. Há uma reclamação gigantesca aqui no estádio do Junco. Aqui um abraço para quem mandou mensagem e registrou a audiência. Eu disse, senador Saense, tá lá em Senador Sá torcendo pro Guarani. O mesmo também com o Clairton, também acompanhando o nosso trabalho, torcendo pro Guarani. E por aqui tem bola parada. É bola pro Guarani de Sobral. 46 minutos. Vamos até os 49. Diego Eduardo na bola. Diego Eduardo. Lançamento lá no segundo poste. O goleiro deu um tapinha na bola. A bola sobrou para tirar de cabeça. Dali o Rodrigo Barreto. Volta o Guarani de Sobral. Esse é o Will. O Will deixou um no chão. Runda. Prepara o cruzamento. Voltou pro Will de novo. Linha de fundo. Olha o Will. Ih, rapaz. Perdeu tempo ali. E na sequência cometeu falta. Uma pena, uma jogada bem triangulada ali pelo Honda e também o Will, mas ele se perdeu no último momento, não conseguiu dar sequência esse ataque promissor. Tico Baiano está impedido, mais um lance irregular. Vários impedimentos nesse primeiro tempo, né? Trabalharam os auxiliares. Muitos impedimentos é algo que mostra o quanto que as defesas estão abertas, né? No caso do Guarani, isso principalmente. E aí os atacantes tentam aproveitar. Vem Guarani, vem Ronda. Lá na direita Ronda, cruzou na área. Procurava o índio, sobra a bola pro Diego Eduardo. Natan tá pedindo livre por dentro. Toque atrás pro Madison. Madison fez o passe pro índio. Condição é boa, índio bateu cruzado. Passou e ficou ali esperando a bola o Valtinho. Linha de fundo, ganha escanteio. Ganhou o escanteio, Guarani de Sobral. Quase 48 minutos. Tá caído o goleiro Marcel. E aí, como todos sabem, atendimento ao goleiro, a bola para no jogo. Finzinho do primeiro tempo. No intervalo de jogo teremos uma matéria especial com Nailton de Oliveira, convocado, árbitro convocado para o Sul-Americano. Daqui a pouco mais detalhes no intervalo. Ronda, cruzamento no alto. Tenta de cabeça o Guarani de Sobral, a defesa do Horizonte responde. E olha o, olha o contra-ataque para o Horizonte. Tico Baiano. Deu o passe, fez um 2 bonito com o Beck. Tico Baiano com a bola, joga massa. De três dedos, Tico Baiano encontra livre lá na esquerda. Deu certo, saiu da marcação, girou pro gol. Passa à direita do goleiro Otávio. Que chance teve o Horizonte. Olha o que fez o Diguinho. É, rapaz, quase a virada do Horizonte. A torcida do Guarani diz ufa, ufa, né? Porque do jeito que ficou os últimos minutos, o Horizonte foi para cima, mostrou que realmente tinha condição. E aí temos números finais nesse primeiro tempo, agora encerrado pelo árbitro Adriano Barros Carneiro. Final de primeiro tempo aqui no estádio do Junco, um pro Guarani, um pro Horizonte. Um jogo espetacular no primeiro tempo. Chances
para os dois lados. E aí teremos certamente mais 45 minutos de muita emoção aqui no estádio. O torcedor vai aplaudindo, o torcedor vai gostando do que está vendo até aqui. E a gente registra também a torcida do Horizonte, né? Temos cerca de 20 pessoas, um pouco menos, de 15 a 20 pessoas presentes também aqui no estádio do jogo. A gente, claro, abraça o torcedor do Horizonte presente aqui no estádio do jogo. Intervalo também lá no estádio Presidente Vargas, para Floresta e Casa. É outro confronto desta primeira rodada do quadrangular final. Daqui a pouco teremos mais detalhes. Vamos acompanhar agora a matéria do Nailton de Oliveira, ele que foi um árbitro convocado para o Sul-Americano. A gente, claro, ressalta aqui na FCF TV. Afinal, futebol cearense é assunto nosso. Essa vai ser minha primeira oportunidade, né, em trabalhar em competições internacionais, sabendo também que é uma grande responsabilidade de representar não somente a arbitragem cearense, como a arbitragem nacional, né, nessa competição de base que dá o direito à seleção se classificar para outras competições internacionais, e essa busca também da arbitragem da evolução cearense no cenário internacional. Lá então, o árbitro Nailton Oliveira, da FCF. Vamos aos melhores momentos. O que tivemos de melhor no primeiro tempo de Guarani de Sobral 1, Horizonte também 1, quadrangular final. Diego Eduardo, olha o chute pro gol, e a bola passa, e o goleiro deu um tapinha na bola. E o Valtinho ficou na dúvida, ele poderia ter... Pro Guarani. Escanteio cobrado curtinho, cruzamento na área, olha o desvio pro gol, a bola vai entrando, tiro, zagueiro Anderson Sobral na linha. Autoriza o árbitro, Diguinho, cruzamento feito lá no segundo poste, cabeceio pro gol da defesa, põe pra linha de fundo. Manda na bola. Olha o toque do Honda para Natan. Sobrou para Valtinho. Pé esquerdo, bateu, bateu. Rocha! Gol! Autoriza o árbitro da partida. Vem chumbo grosso daí. Olha o chute de longe com desvio pro gol. Foi para linha de fundo. Escanteio. Valtinho que faz a volta por trás da defesa, em condições, não tinha impedimento, mas aí a defesa conseguiu se recompor. Olha o cruzamento, cabeça, é o golaço do Horizonte! Gol! Golas que serão eletrizantes. Vem de novo o Horizonte, chutasse pro gol, defendeu ali o Otávio. Tem mais Horizonte, defendeu ali o Otávio, tem mais Horizonte, olha o Dentes, bateu pro gol, chega salvando tudo por ali o Henrique Marinho. Autoriza o árbitro da partida, escanteio pro Horizonte, cruzamento feito no primeiro poste, vem pra fora! Próximo galo do tabuleiro, levantamento feito, quicou na área e o Arthur tentava tirar. E não é que deu certo, rapaz, dentro da área. Olha o lançamento. O goleiro deu um tapinha na bola, a bola sobrou, emendou. Defendeu o goleiro, defendeu o goleiro, Marcel. Dedo Chico Baiano encontra livre lá na esquerda. Deu certo, saiu da marcação, girou pro gol. Passa à direita do goleiro Otávio. Tá aí os melhores momentos. Thiago Donato, primeiro tempo movimentado. Guarani teve chances, como fez um gol. Horizonte também, porém tiveram outras oportunidades que não foram convertidas nesse primeiro tempo. O primeiro tempo bom, primeira rodada deste quadrangular final, Thiago Donato. Pois é, Cleibson. Um primeiro tempo muito movimentado. Era mais ou menos o que a gente esperava para essa partida. Mas antes da gente falar aqui desses melhores momentos do primeiro tempo, que foram muitos, eu quero abraçar aqui o Felipe, é sobralense, está acompanhando o jogo lá em Juazeiro do Norte. Valeu, Felipe, obrigado aí pela sua audiência também. O Helder Melo, grande torcedor do Guarani e membro aí da torcida Guarani antifascista, também sempre acompanhando o nosso trabalho. Ele que participa também sempre das corridas, é um corredor aqui como a gente,
Hoje, inclusive, tivemos a corrida do Corpo de Bombeiros de Sobral, 50 anos. A agradecer a todos os competidores que participaram desse momento tão importante para o atletismo aqui de Sobral. E parabenizar também o pessoal do Corpo de Bombeiros pelo aniversário, meio século aqui na nossa cidade. Pois bem, falando nesse primeiro tempo, um primeiro tempo muito movimentado, como eu dizia, e um primeiro tempo que teve o Guarani com mais domínio nos minutos iniciais. O Guarani teve não apenas o domínio territorial, né, a posse de bola, como a gente chama, a ocupação dos espaços em campo, mas o Guarani também criou ótimas oportunidades. E essas oportunidades foram acontecendo principalmente em razão da insegurança apresentada pela defesa do Horizonte nos primeiros minutos. E aí se destacaram, apesar disso, figuras como o zagueiro da equipe do Horizonte, Cláudio Caça-Rato, salvando aí uma grande oportunidade, e também o goleiro Marcel, sempre que exigido, fazendo ótimas intervenções. Até que o Honda deu um passe magistral nessa jogada, e um belo corta-luz do Natan. Com isso, a bola sobra aí, limpa todo o espaço para o Valtinho. O Valtinho então chuta de fora da área, um chute bem colocado, sem chances de defesa, como eu dizia, para o goleiro Marcel, dando números iniciais ao marcador, abrindo o placar para o time do Guarani de Sobral. Basicamente, esse bom momento do Guarani durou até aí, porque depois o Horizonte começou a recuperar as ações e o Denis Lima, que faz uma ótima atuação, começou a ganhar espaço e principalmente a se antecipar a defesa do Guarani nas jogadas. E numa delas, fez esse belo cruzamento para que tivéssemos o gol do Caio Pedro. Caio Pedro empatando aí essa partida e deixando o jogo muito em aberto. E a partir daí, o Horizonte manteve-se no ataque, colocou mesmo a zaga do Guarani para trabalhar. E a verdade é que a zaga do Guarani não trabalhou o quanto deveria nesse final de primeiro tempo. Comprometeu em muitas oportunidades. Não dá nem para a gente eximir ninguém. O Arthur e o Henrique Marinho, que começaram com uma relativa segurança a partida, nesses últimos minutos, realmente, por pouco, não conseguiram entregar em lances capitais aí o que poderia ter sido a virada do Horizonte. Mas enfim, esse foi o panorama, era o jogo que a gente de fato esperava, um jogo com movimentação, um jogo com gols. Só não teve mais gols porque realmente faltou um pouco mais de sorte, o capricho aí dos atacantes, porque a verdade é que as defesas fizeram o possível para que nós tivéssemos mais oportunidades nesse primeiro tempo. Um resultado justo, um resultado que mostra, como eu disse, um Guarani que começou muito bem, um Guarani que mereceu abrir a contagem, mas um Horizonte que, dentro das dificuldades impostas na partida, aproveitou o lance que teve de maior significado e empatou o jogo, podendo até conseguir a virada que acabou não vindo. Então essa é a história desse primeiro tempo, desse empate em 1-1. Trabalho para os treinadores nesse intervalo, com toda certeza. Eu acho que o Alexandre Lima, ele precisa trabalhar o posicionamento da defesa do Guarani. Esses minutos finais realmente comprometeram bastante esse setor. E o Will, que até faz uma boa partida, tem pecado no apoio. Diego Eduardo é outro jogador de muita qualidade, mas que ficou devendo nesse primeiro tempo. Quem sabe apresente o melhor futebol na segunda etapa. E o Horizonte conseguiu, dentro da partida, corrigir os seus defeitos
e terminou apresentando-se aqui no estádio do João como uma equipe que tem condição de conseguir a virada no marcador para esse segundo tempo. Falamos aqui também, antes do jogo começar, da grande presença de público, que impressiona mesmo. Acho que temos aqui o melhor público do Guarani na competição. Tudo convergiu para isso. É um jogo no domingo, é um jogo num horário muito bom, propício para o futebol. Sem concorrência dos outros campeonatos estaduais, é bom que se diga, né? Isso acaba sendo uma concorrência para o torcedor sobralense, que é muito ligado, sobretudo, no futebol do Rio de Janeiro. E aí, como o primeiro jogo da decisão foi ontem à noite, não tem concorrência, todo mundo veio para cá. Então, uma presença de público espetacular, todos empurrando aí o time da casa para uma vitória nessa rodada de abertura. Rodada essa que também tem empate na outra partida, lá no PV, 0-0 para Floresta e Icasa. O Icasa que vai receber o Guarani no próximo jogo, uma partida de muita importância lá na Arena Romeirão, no próximo final de semana. Então, é isso que a gente tinha para destacar nesse primeiro tempo. As equipes ainda não retornaram, também a arbitragem, apenas os reservas fazendo ali o seu aquecimento, que pode demonstrar aí alterações para essa segunda etapa, tanto da parte do Guarani como da parte do Horizonte. Valeu, Thiago Donato. A gente vê à esquerda os jogadores reservas da equipe do Horizonte. O Horizonte que tem no banco de reservas aí o Jean, camisa 12, 17, Conrado, 13, Denilson Santos, 6, Isaac Santos, ou melhor, Denilson Dantas, camisa 13, 6, Isaac Santos, 11, Rosivaldo, 18, Toquinho, 15, Leozinho, 20 para Levi Pacajus, 8, Everton Pena, 10, Cleilton Domingues, 16, Breno Alagoano e 3, Jalisson Fernandes. Jogadores do Guarani de Sobral já retornam para o gramado do estádio do Junco. Guarani que tem 12, Fernando. Teremos substituições daqui a pouco. 12, Fernando, 13, Lucas Jordão. 14, Lindey Everson. 15, William Luiz. 16, Kever. 17, Radilson. 18, Lansone. 19, Jefferson. 22, Diogo. E tem alteração aí no Guarani de Sobral. Vamos conferir aqui. Aí saiu o 4, Henrique Marinho, que por sinal foi quem falhou no gol do Horizonte. E vai entrando o Lucas Jordão. Então eu acho que Lucas vai para a direita, que é a função de origem dele. E o Will volta para a zaga, Thiago Donato. Pois é, como a gente falava agora há pouco, a defesa do Guarani teve muito mal nesses minutos finais do primeiro tempo. A opção da substituição poderia ser técnica, mas ao que parece não é bem isso, né, Cleide? Era exatamente isso. É uma correção, porque eu imaginei que poderia ter sido, sei lá, por conta do gol, mas não. Suspeito de fratura no dedo da mão, o zagueiro Henrique Marinho foi substituído. Mas se fosse por opção, também não seria nenhuma surpresa para nós. Afinal, algo precisava ser mexido para essa segunda etapa, já que a defesa do Guarani mostrou muitas fragilidades no final desse primeiro tempo. Quem está acompanhando o nosso trabalho é o amigo Tony José, nosso colega aqui de imprensa de Sobral, acompanha o trabalho. Receba aí o nosso abraço, Tony José. Tony José, que também mandou mensagem aqui para mim. Muito obrigado, Tony, pelo carinho da audiência. A gente que trabalhou muito tempo na Rádio Caiçara, Coqueiros FM, um grande companheiro do rádio. Antônio Carlos, lá em Jordão, City Tanks também, muito obrigado, meu amigo Antônio Carlos. Antônio Carlos, que por muito tempo confiou e acreditou no meu trabalho no rádio, quando eu narrava pelo rádio. Muito obrigado, Antônio Carlos, sou muito grato a você, um grande amigo. Bola vai rolar para o segundo tempo. Horizonte, pelo jeito, volta com a mesma equipe. Saída de bola do Guarani. Neste segundo tempo, o Guarani que vai atacar para o lado direito, o lado que dá para o centro da cidade de Sobral, Horizonte para o lado da Serra da Meruoca. Bola rolando para você aqui na FCF TV. Aí tem primeiro arremesso manual em favor da equipe do Horizonte. FCF Oficial é o nosso Instagram, você pode ser um seguidor, seja
um seguidor assíduo, interaja com todas as nossas informações, saiba primeiro quando acontecer em nosso futebol. Olha o Índio. E o Índio dominou, perna direita, cruzamento, voltinho de cabeça pro gol. Os braços do goleiro Marcel. E já repõe a bola em jogo. Olha o lance lá do Índio. 1-1 segundo tempo. 45 minutos de muita emoção agora na tela da FCF TV. Lançamento pro alto, vem o desvio, agora vem pro Natan. Natan vem com a bola, chutou de longe. A bola passa à esquerda do goleiro Marcel. Guarani começou a exemplo do início do primeiro tempo. Começou em cima, hein, Thiago? Pois é, tem sido assim. O Guarani tem buscado nos primeiros minutos impor um jogo de velocidade, um jogo muitas vezes de imposição física, tentando sufocar o adversário e buscando fazer um gol logo de entrada. Fez isso no primeiro tempo e volta nessas condições para a segunda etapa. Olha o Dieguinho, já abriu na direita. Berg fez o passe para o Dedé. Defesa do Guarani é quem responde. Cabeceou ali atrás para o Índio. Olha o Índio, tentava aprofundar a jogada. Felipe Macena, falta ali atrás, em cima do Madison. O árbitro paralisou o jogo. Segue paralisado aqui no estádio do Junco. Repõe a bola em jogo. Olha o Guarani, lançamento para o alto, para o Valtinho. Subiu o pano auxiliar de número 1. Está impedido lá o ataque do Guarani. Estádio Presidente Vargas, Floresta e Casa 0-0. Aqui tá 1-1 no Junco. Vem Horizonte. Vem o Galo do Tabuleiro. O passe do Anderson Sobral. Aí a defesa do Guarani responde. Bola vem para Cláudio Caça-Rato. Põe no chão. Lá na direita quem vem é o Anderson, ou melhor, Rodrigo Barreto. Lançou para o alto. Diego Eduardo vem com a bola. Falta em cima dele, é falta pro Guarani. Abraçar a galera de Jordão que acompanha a nossa transmissão. Muita gente lá na Serra do Rosário. Um abraço pro Jorjão, tá torcendo e acompanhando a nossa transmissão. Aqui embaixo da nossa cabine tá uma galera gigante aqui acompanhando a gente. Tem o Alex, tem o Anderson, tem o Michael, tem muita gente. Obrigado pela audiência, o público sempre com a gente. E aí vem o Horizonte. Esse é o Berg. Berg vem com a bola. Opa, caiu. O árbitro disse que não foi nada. Vida que segue. Melhor pro Guarani. Toque atrás. Tentava Natan. Deu certo. Foi pro Diguinho do Horizonte. Bola aberta na esquerda. Vem com a bola. 21. Caio Pedro, autor do golaço de cabeça de empate do Horizonte. Aí a bola acabou saindo em arremesso manual. Bola pro Galo do Tabuleiro cobrar. É segundo tempo, 4 minutos de bola rolando. Lembrando que quadrangular final são apenas 3 jogos para cada equipe. Aí quem ficar melhor posicionado já garante a sua classificação rumo à próxima Série A 2024. Olha o Horizonte, tenta lá na grande área, a defesa do Guarani está atenta, afastando tudo por aqui, já armando o contra-ataque Felipe Macena. Olha o passe procurando o Valtinho, é para ele, Valtinho, ingressou a quinta marcha, Valtinho por baixo, chegou, Cláudio Caça-Rato põe para arremesso manual. Lateral é para o Guarani de Sobral. Esse é Lucas Jordão, melhor para o Horizonte. Vem Horizonte, vem Guarani, ganha a bola. Tentava o Madison. Caça-Rato é quem tira de cabeça. E na disputa ali pelo meio. Contra-ataque do Horizonte. Dedé abriu pro Berg. Berg, boa esticada pro Tico Baiano. Tico Baiano recolhe por dentro, pediu falta e ganhou. Falta pro Horizonte, é falta pro Galo cobrar. É mais uma chance no jogo. É a chance do Horizonte. Quem sabe a virada do Galo.
Falta ali próximo ao bico da grande área. E aí tem duas opções. Ou cruza na área ou bate direto. Vamos ver o que vai fazer. Pela posição, acredito que vai ser o Tico Baiano. Aqui a FCF TV. Você acompanha a Série B do Campeonato Cearense. Sub-17 também tem bola rolando. Futebol em todas as categorias, claro, sempre com a FCF TV. Próximo final de semana teremos o segundo jogo, o jogo da volta. Ceará e Fortaleza. Decisão do Campeonato Cearense. Jogo da ida deu Fortaleza vencendo por 2-1. Grande jogo, hein? Aqui também a decisão. Vamos lá. Na bola parece que é o Dieguinho. De perna direita. E pode ser a virada. Tá pintando a virada do Junco. Autoriza o árbitro. Olha aí, bateu direto pro gol. À esquerda do Otávio. Era a chance do Horizonte. Vamos ver. Dieguinho fingiu que ia, mas não foi. Quase surpreendi ali o goleiro Otávio. Falta bem cobrada, tentou tirar aí a proveito um pouco da desatenção da barreira ali que abriu, mas para sorte do Guarani a bola passou apenas ao lado do goleiro Otávio. Grande abraço aí ao Ayrton Faustino, também ao Átilo Orlando. Eles dois estão nos acompanhando aí pela nossa transmissão no YouTube. Valeu, gente. O Guarani tentava chegar, o goleiro Marcel deu uma tranquilizada ali na defesa do Horizonte. Acompanhando a gente está o Gerardo Paiva na cidade de Cariré, torcedor do Guarani de Sobral. Obrigado pela audiência. Caça Rato afasta essa bola dali. Lançamento para o alto de cabeça. Rato tira. Lucas Jordão na proteção por ali. Vai sobrando lá com o goleiro Otávio. E vai recompor a bola em jogo. 1-1 no Junco. Segundo tempo para você. E olha o ataque do Guarani. Vinha o Bugre. 4. Deu falta ali atrás pro Horizonte. Em cima do Caio Pedro, e o Valtinho reclamou demais. Cuidado no cartão aí, Valtinho. Ali camisa 5 para ele. Emerson Cara. Preferiu deixar a bola pro Anderson Sobral. E aí o Anderson entregou a bola de graça pro Guarani de Sobral. E o Diego Eduardo vai na cobrança. 1-1 aqui no Junco. Segundo tempo para você, quase 9 minutos. E o tempo vai passando. Placar de empate também persiste no estádio Presidente Vargas entre Floresta e Casa. Nathan caiu, é falta nele. É falta. E é falta lá na esquerda. Torcedor do Cacique do Vale presente no estádio. Vai incentivando. Vai pra cima. Diego Eduardo, cobra-se de falta. Caiu pro Honda. Honda escorou pra Lucas Jordão. Aqui na direita, Lucas. Pra Honda, foi forte demais o passe do Lucas Jordão. Aí o treinador não gostou nada do passe ali do Lucas, né? Lance muito infeliz aí do Lucas Jordão, né? Um ataque promissor, ele acabou chutando a bola com muita força, sem nenhuma condição pro Honda dar sequência aí ao ataque. Desperdiça um bom ataque o time mandante, o time de Sobral. Wagner Lima acompanhando o nosso trabalho, Michele Carla, Samires Belarmino, Nailton Vieira, Joaquim Magro no Rio de Janeiro. Wellington também acompanhando, muita gente acompanhando a nossa transmissão pelo chat. Vá deixando seu like, deixe seu like da nossa transmissão, seja um inscrito em nosso canal e acompanhe todos os jogos da Série B Cearense. A Série C vem aí, Taça Fares Lopes também. E olha o ataque, vem Guarani de Sobral, caiu ali o Honda. Falta nele, subiu o cartão amarelo para o Cláudio Caça-Rato. Primeiro cartão no jogo, Cláudio Caça-Rato. 10 minutos do segundo tempo. E aí, o torcedor,
pelo jeito gostou aí do lance. Quando o jogo é bom, a parte disciplinar ela acaba ficando, de certo modo, acessória da partida. Nós temos agora 10 minutos, quase 11, dessa segunda etapa e tivemos o primeiro cartão amarelo no jogo, num lance muito de interpretação da arbitragem. Se não tivesse dado o amarelo também não seria nenhuma, não seria nada de se impressionar da arbitragem. E aí o Guarani, depois de alguns momentos de ataque, tem uma ótima jogada de bola parada. Tem falta perigosa para o Guarani. Atenção, torcedor do Bugre. Diego Eduardo deixou para quem vem de trás. Atenção, olha a batida. Oh! Longe da meta do goleiro Marcelo. Sem perigo algum. E aí tem a alteração no horizonte. Vai saindo o camisa 9, Denis. Denis Lima entrando o Leozinho com a número 15. 15, Leozinho entra para a saída do Denis Lima. Olha, o Denis Lima para mim é um dos melhores jogadores nessa tarde aqui no Estádio Junco, referência no ataque aí do Horizonte. Mas eu acredito que cansou, né? Não está mais com a mesma disposição da primeira etapa. E aí o Filinto Holanda, ele tenta com essa substituição, com a entrada aí do Leozinho, dar gás, né? Manter o Horizonte no ataque e evitar que o Guarani possa mais uma vez assumir a dianteira da partida e criar as melhores oportunidades. Segundo tempo, já começa a mexer no time Horizonte. Guarani também. Opa! Dividida do Arthur com o Tico Baiano. E o jogo está paralisado. Lance normal. Saída de bola para o Guarani. E aí, na próxima rodada, teremos a segunda rodada do quadrangular final. O Icasa recebe o Guarani de Sobral, o jogo no Romeirão às 17 horas do próximo sábado. Essa partida inicialmente estava marcada para o domingo, porém foi antecipada para o sábado. No domingo permanece no Domingão Horizonte Floresta às 15 horas e 30 minutos. Então teremos o final de semana que vem e grandes emoções também na Série B. Esse é o Berk que tira dali. Bola que desvia no Índio, sobra ali atrás. Bola fica para o Guarani de Sobral, o lançamento para o Valtinho. Valtinho subiu, disputou no alto com o goleiro Marcel. Lance normal. Quase 14 minutos. Aí vem o Horizonte, vem com o Anderson Sobral. Observa a passagem do Caio Pedro aqui na esquerda. O toque de bola é mais à frente. Saiu bem da marcação. Esse é o Tico Baiano. Tico Baiano vem com a bola. Colou a bola nos pés. Toque de lado pro Diguinho. Bateu pro gol. Explodiu na defesa. Sobra ali atrás com Leozinho, camisa 15. Sofre falta e é mais uma bola parada pro Horizonte. É mais um lance perigoso da direita para a esquerda. Reclama muito o Diego Eduardo por ali. O jogo está sem uma perspectiva de melhora, né, Thiago? Parece que vai terminar assim. É, uma acomodação. As equipes estão já se conhecem melhor. Depois daquele primeiro tempo, com muita movimentação, agora o jogo fica mais truncado. As defesas de ambos os lados começam a se posicionar melhor. E aí vai aquele jogo de estratégia. Vamos ver como é que se comporta o Horizonte depois dessa substituição que fez com a entrada do Leozinho no lugar do Denis Lima. Falta pro Horizonte. Vem lá, Dieguinho. Cruzamento na grande área. De cabeça, quem subiu foi o Will. Disputou lá também o atleta do Horizonte. O árbitro disse que a bola é tiro de meta pro Guarani. 1-1, Série B do Campeonato Cearense. Você acompanha todas as emoções da FCF TV. Afinal, futebol cearense é assunto nosso, assunto da torcida cearense. Olha, a bola sempre sobra ali para o Tico Baiano. Na sequência, Felipe Macena chegou na disputa de bola. O Arthur disse que foi disputa normal. O técnico do Horizonte, Felipe Holanda, fica na bronca por ali, orienta sua equipe para lá.
e tá tudo ok. Torcedor cantando junto, olha o Frisson. Horizonte vem pra acabar com a festa, Leozinho caiu. Vida que segue, tudo normal. Diego lançou pra Valtinho. O goleiro deu na proteção, tira dali o goleiro Marcel. E ganha lateral o Guarani, tem pressa. Lançamento pro Natan. Caça-rato é quem tira. Antecipou-se ali a defesa do Horizonte. Volta a bola pro Guarani de Sobral. Pressão do Bugre. Boa jogada. Natan com ela. Passou. Natan tentava pro Índio. A defesa do Horizonte tira. E aí na sequência tem falta. Vai subir cartão. Agora sim pro Felipe Macena, hein? Tava passando da hora. Felipe Macena estava sobre aviso já há algum tempo. E tá amarelado o atleta do Guarani de Sobral. Aí quando a tática, quando a estratégia não tá boa, aí o jogo começa a ficar violento. Cartão merecido aí para o Felipe Macena e o Horizonte. Enquanto isso, tem dois atletas aí no chão. Ambos agora já se recompondo. O Tico Baiano e também o Dieguinho. Mas o outro cartão ali para a equipe do Guarani de Sobral, agora para o Arthur, né? Dois cartões aí praticamente no mesmo lance para o time sobralense. Tempo vai passando, 17 minutos do segundo tempo, 1-1 no jogo, 0-0 no PV, Floresta e Casa. A gente está monitorando passo a passo lá também, vem o Horizonte para virar o jogo, lançou no alto, Otávio está atento. Aí o Otávio vai repor a bola no jogo. Já fica Diego Eduardo na esquerda. Olha o passe, a bola fica no meio para o Índio. E eu insisto em dizer que o Índio seria melhor e renderia melhor aqui do lado direito. O Horizonte aqui ganha o arremesso no alto. Galo do Tabuleiro vem com a bola. As duas equipes parecem estar com medo de ir pro ataque, né? Com medo de arriscar alguma coisa, com a Dango na final apenas 3 jogos. Então, não querem arriscar tanto. E aí o Anderson Sobral fez o lançamento à frente. Felipe Macedo de cabeça. Vem pro ataque, vem Valtinho. Recupera a posse da bola, o Horizonte. Emerson Ocara. Vem com o Berg. Cabeceou para lá. Deu certo pro Índio. O Índio vem armando o contra-ataque. Tem a opção do passe pro Diego Eduardo. E o lateral foi cobrado rapidinho. Esse é Arthur. Will. Matson. 1-1. E próximo final de semana, em mais jogão. Você acompanha tudo aqui na FCF TV. Todos os jogos. Lembrando que a Série C tá vindo aí. Taça Fares Lopes também, então você é torcedor de outras equipes que estão na Série C, ou que a sua equipe vai participar da Taça Fares Lopes, fique ligado, todas as informações tanto na FCF TV quanto no nosso Instagram @FCFOficial. 19 minutos do segundo tempo e a bola vai rolando, o tempo vai passando aqui no Junco. Tem um atleta do Guarani caído lá. 0-0, permanece ainda lá no estádio Presidente Vargas, entre Floresta e Casa. Há dois jogadores do Guarani no chão. Um no campo de defesa e outro no campo de ataque. O do campo de ataque é o Índio, né? Parece que não vai dar mais pro Índio, não. Já foi chamado mais um jogador. O técnico Alexandre Lima conversa. Pediu para que chamasse um atleta que está no aquecimento. Jogadores no aquecimento, tanto do Guarani quanto do Horizonte. Aqui é Taça Fares Lopes, segundo tempo para você. Lateral para o Horizonte, cobrado curtinho, vem Leozinho. Leozinho procura o espaço para sair jogando, preferiu para o Berg. Berg dominou, lançou na grande área, subiu de cabeça Arthur para afastar. A bola ainda sobra para o Emerson Cara. Segue o lance, vira que segue. Olha o Tico baiando de cabeça. Melhor para a defesa do Guarani. E aí esse é o Lucas Jordão.
Ingressando a quinta marcha, vem o passe pro Natan. Lucas Jordão passou e aí o campo acabou no passe do Natan. Não entendi ainda o Natan na direita. Repito e insisto, né? Natan na esquerda, o Índio na direita. Esses dois jogadores renderiam melhor aqui. Assim foi nos outros jogos, né? É, talvez o Alexandre Lima, ele também estudou o time do Horizonte. Quis causar aquele fator surpresa, né? Quem sabe aquela confusão na defesa adversária. Ali o passe tentava ali o lançamento para o Valtinho. A defesa do Horizonte está mais do que atenta. Afastou. Tem pressa o Guarani de Sobral. 21 minutos. Acontece aqui em campo, não se viu isso até agora. E como você diz, por que não voltar à formação natural, à formação original? E com isso dar condições de uma melhor produção desses atletas. Então é isso que o treinador precisa fazer nesse momento, porque o jogo ficou chato, o jogo está enfadonho, as equipes não conseguem mais chegar no ataque com aquela volúpia, com aquela qualidade da primeira etapa, apesar de que não está faltando raça, não está faltando vontade, mas está faltando qualidade mesmo. E quando falta qualidade, o jogo fica violento. Horizonte, para virar o jogo, jogadaça, bateu pro gol, Rocha! Gol! Horizonte! E foi um belo gol no lançamento por dentro da defesa. Olha aí, de novo Arthur no lance. E o passe perfeito para a finalização do Leozinho, que entrou há pouco no jogo. Vira, vira, virou no Junco. Um pro Guarani, dois pro Horizonte, Thiago. É, o jogo a jogada começa no lance de desatenção da defesa do Guarani, que perde a bola, propicia o ataque rápido ainda no campo de ataque do Horizonte. E aí o Leozinho é acionado e brilha a estrela do treinador, como eu dizia. O que é que o Filinto Holanda quer com essa substituição? Ele pode estar querendo oxigênio, ele pode estar querendo manter o Horizonte no ataque. E não deu outra. Leozinho faz o segundo, coloca o Horizonte à frente do marcador. E agora é o time visitante quem está à frente. O Guarani vai ter que buscar o prejuízo nesses minutos finais. 23 minutos. Radilson vai entrar no jogo. Saiu Índio, né? Índio vai deixando o campo de jogo. E vai entrar Radilson. A torcida meio que ensaia uma vaia pro Índio. Radilson no jogo. Bola volta a rolar no Junco. E é tudo aquilo que o Thiago falou. Vai ter que buscar o prejuízo. O Horizonte não quer saber de nada. Guarani de Sobral tem a oportunidade. Esse é o Natan. 2-1, vira, virou no Junco. Aí o Lucas Jordão vai lançar a bola na frente. Valtinho tenta. Valtinho está muito marcado no segundo tempo. E aí tudo aquilo que o Guarani fez no primeiro tempo deixou de fazer no segundo. Chegar junto, finalizar. Vem Ronda. Ronda com ela, dominou. Ronda não tem muitas opções de passe. Deu certo para o Lucas Jordão, mas está impedido lá o ataque do Guarani. Sinalizou o árbitro. Restritas, então o Guarani não consegue gerar tanto perigo na defesa do Horizonte. Por sua vez, o Horizonte se coloca no campo de ataque, tenta ganhar o jogo e até o momento é bem sucedido nessa estratégia de ganhar o jogo no meio campo e no ataque, com a presença do Leozinho, conseguiu essa virada que agora dá muita tranquilidade para o Horizonte conseguir manter esse placar. Mas não está nada perdido. De repente o Guarani pode aproveitar esses últimos minutos, fazer os ajustes que são necessários, principalmente de posicionamento, e ver também qual vai ser aí o comportamento com a entrada do Radilson no lugar do Índio, que mais uma vez sai criticado, sai um pouco vaiado. Né? Ele é um jogador que não tem sido unanimidade aqui entre os torcedores do Guarani. Guarani no ataque, lançamento foi forte demais, protegeu a defesa do Horizonte, linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Marcel. E aí teremos parada para reidratação dos atletas. Parada
prevista desde o início do jogo. A gente vai acompanhar alguns melhores momentos deste segundo tempo, meus amigos. Dizendo que com essa vitória o Horizonte vai liderando o quadrangular final, seguido certamente por Icasa e por Floresta. As equipes vão empatando em 0-0, então vai 1-1 para cada, né? Guarani e Lanterna parcialmente do quadrangular final. Guarani, próximo confronto é contra o Icasa, como eu falei, fora de casa, lá em Juazeiro do Norte, no Romeirão. Lembrando que na primeira fase o Guarani perdeu para o Icasa por 1-0, jogando lá mesmo no Romeirão. Última rodada, próximo dia 16 de abril. Daqui a 15 dias, o Guarani enfrenta o Floresta aqui no Junco às 15 horas e 30 minutos. Então o Guarani, depois desse confronto, terá mais dois jogos. Lembrando que um é fora de casa, muito difícil, contra o Icasa. Depois com o Floresta, que está empatando em 0-0. Ou seja, parcialmente, Horizonte lidera, Guarani lanterna do quadrangular final, Thiago. É lógico que quem estreia em casa deseja sair vencedor. No momento, o placar, nem de longe, está dentro das expectativas do torcedor do Guarani. Mas se buscar o empate, de repente pode ter uma sobrevida boa aí para a competição. Porque terá esse confronto contra o Icasa, que eu acredito que é um confronto direto, é meio que uma final antecipada entre essas duas equipes. Então, empatando aqui, a se manter o empate também no outro jogo, fica tudo em aberto. Mas é necessário, então, buscar esse empate como resultado menos mal, digamos assim, entre todos os possíveis maus resultados, esse seria o menor de todos. Então o Guarani precisa desesperadamente buscar a igualdade nesse marcador, porque realmente a derrota coloca o time de Sobral numa situação muito difícil, considerando a necessidade que o Icasa terá de vencer no segundo jogo também diante do seu torcedor, né, para buscar a decisão na última rodada. O Horizonte, que não tem nada a ver com isso, que chegou nessa fase vindo aí do cruzamento com o Itapipoca, é quem vai levando vantagem. É a estrela aí do Filinto Holanda brilhando mais uma vez. Ele que conseguiu um acesso com o Guarani em 2018, já começa com o pé direito a confirmar esse resultado agora à frente do Horizonte, que assim como o Guarani, de tradição na Série A, busca o seu retorno à elite do futebol cearense. Quase 29 minutos, Guarani vem para cima. Esse é Lucas Jordão, Felipe Macena. Olha o lançamento livre lá na esquerda. Boa jogada, procurando o Radilson. Ou melhor, era o Diego Eduardo que estava na bola. Enquanto isso, o Horizonte é quem vem buscando o terceiro gol. Lance lá na direita, Leozinho. Passe para o Tico Baiano, muito forte. Vai direto nos braços do goleiro Otávio do Guarani. E aí o jogo esfriou legal, o tempo também esfriou, um pouco abafado. Dieguinho tá caído. E a maca vai entrando também no campo do estádio do Junco. Quer acompanhar tudo sobre o futebol cearense, meus amigos? Você que acompanha a nossa transmissão, entra no nosso Instagram, arroba FCFOficial. Lá você vai acompanhar tudo sobre o futebol cearense, tudo de primeira mão. E é isso que você precisa, né? Você que acompanha e gosta de futebol cearense. Então não deixe de ser um seguidor em nosso Instagram, FCF Oficial. Nosso canal no YouTube. Aí você acompanha no momento que tem alteração. Vai entrando camisa 8. No Horizonte, saindo camisa de número 23. Dieguinho sai na equipe do Horizonte. Camisa 8 é o atleta Everton Pena. Aí a confirmação na nossa tela. Mesmo com a derrota, a torcida vai cantando e vai tentando incentivar a equipe do Guarani. E aquilo que eu falei, sem perspectiva alguma, o Guarani de melhora, né? 30 minutos,
O Horizonte não quer saber de nada. Veio buscar a vitória e vai levando de virada. Que vitória espetacular do Horizonte até aqui. Lançamento no alto, vem Guarani, cabeceio lá na esquerda, Radilson com ela. Aí o Radilson vem tentando buscar a opção de passe. A marcação é forte em cima dele. Radilson saiu bem da marcação. Diego Eduardo já observa o passe e fez o lançamento procurando o Radilson. De cabeça subiu a defesa do Horizonte e põe para a linha lateral. Tem mais mudanças. Dessa vez é no Guarani. Vai saindo o zagueiro Will, camisa 2. Vai entrando o William Luiz. Estou tentando desenhar aqui uma equipe nesse molde aí. Quem que vai para a defesa? Será uma espécie de três zagueiros com um volante ali? Eu ainda não consegui associar. Olha, o que eu consigo ver, Cleibson, é que o Alexandre ele está indo para o tudo ou nada, né? Ele abre mão de um jogador de defesa para colocar mais um homem à frente, para tentar povoar esse meio campo, para abrir espaços e deixar os seus homens de frente com condições de chegar na área do Horizonte. Porque agora o jogo ficou amarrado, o Guarani já não consegue mais ter aqueles espaços da primeira etapa. Então ele faz essa estratégia meio que suicida, porque sabe que precisa ir ao ataque contra o time do Horizonte. Onda, dominou, deixou ali para o Natan, escorou atrás para o Madison. Longe da meta do Marcel. E é isso que você falou, Thiago. Um lance, ou melhor, uma substituição suicida, né? A gente observa que o Arthur é o zagueiro central, Diego Eduardo pela esquerda e o Lucas Jordão aqui na direita, né? É, não tem o que fazer. Ele abre mão de uma estratégia com melhor proteção, mesmo sabendo, talvez, né? Ele vê o jogo como nós, sabendo que a sua defesa não vai bem, mas ele precisa do resultado. Então ele tem que abrir mão de alguma coisa para tentar conquistar lá na frente. E é o que ele vai fazer. Se isso vai dar certo, ninguém sabe. O Horizonte também está vendo o jogo. Filinto também está vendo o jogo. De repente ele consegue fazer apenas com uma simples modificação de posicionamento dos seus atletas e tirar proveito disso. E aí é onde o Horizonte também, à medida que o Guarani vai para frente e abre os espaços, o Horizonte pode tirar proveito disso. Quem está acompanhando o nosso trabalho lá em Riritaba é o jovem Samuel Rodrigues. Alô, Samuel Rodrigues. Muito obrigado pela sua audiência. Estive lá essa semana fazendo uma matéria muito emocionante dessa história linda. O jovem músico Samuel Rodrigues. Grande abraço. E aqui tem arremesso manual para o Guarani de Sobral. Torcedor do Horizonte vai pedindo o terceiro gol. Vai vencendo por 2-1 e eu quero saber. Cadê o like do torcedor do Horizonte? Feliz da vida, vai deixando o like em nossa transmissão. Vem lá na bola, Madison, pelo alto. Bola vai ficando para o Radilson. Saiu bem da marcação, Radilson, boa jogada, linha de fundo. Parece que a bola havia saído por lá. Aí tem arremesso lateral para o Horizonte. O Guarani não vai conseguir nada tentando jogadas assim em pequenos espaços. Pode concentrar o jogo ali na lateral. Tem que buscar trabalhar melhor o passe, fazer uma troca de bola, troca de passes eficiente. Porque o Horizonte sabe muito bem disso, já está tentando fechar ali o seu cadeado. Mas tem o Guarani indo para o ataque. Tentava o Guarani ali com o Natan, já perdeu o domínio da bola. Vem o Horizonte, chegava ali na esquerda com o Isaac Santos, que entrou há pouco. Mais uma alteração que aconteceu no Horizonte. Caiu Pedro 21 e entrou Isaac Santos com a número 6. Segue no ataque o time do Guarani de Sobral. Que jogada do Lucas Jordão. Adiantou demais, Lucas Jordão, na linha de fundo. Por baixo chegou ali o Anderson Sobral e ganhou escanteio o Guarani. Rapaz, e foi por pouco, viu? Quase que o Lucas Jordão conseguia o pênalti.
E o Honda vai na cobrança do escanteio. Da direita para a esquerda, autoriza o árbitro. 36 minutos, levantamento feito lá no segundo poste. Cabeceio, vem com desvio. Bate, rebate. Pediram toque alguém para ali. O árbitro diz que não houve nada. Esse é o Tico Baiano. Contra-ataque para o Horizonte, para matar o jogo, hein? Lançamento no alto, tenta disputa de cabeça. Esse é o Lucas Jordão. Passa para o Honda. Honda de novo. Felipe Macena com ela. Torcedor vai tentando sinalizar que o ataque é por aqui. Nathan colou a bola nos pés. Nathan vai. Nathan. Melhor para a defesa do Horizonte. E ganhou o lateral Horizonte, né? 36,5. Tem muita bola para rolar ainda. Difícil até de dizer quem está mais próximo de um gol, né? Vibra demais ali o Anderson Sobral, naquele primeiro lance e agora também no segundo. Ele que faz um grande jogo, uma grande partida, é um destaque na defesa desse time do Horizonte e também positivamente de um modo geral no time visitante. Guarani de novo no ataque, Madison abriu para Diego, lá na esquerda. Ih, rapaz, pediram falta, o árbitro disse que não houve nada. Era o William Luiz que chegava por lá, já recupera de novo o Guarani. Na sequência caiu, o árbitro viu falta e é falta de ataque para o Bugre Sobralense. 37 minutos, tem tempo ainda para o empate. E quem sabe o terceiro gol também do Horizonte. Esse é Lucas Jordão, vem avançando no ataque. Boa jogada do Nathan. Fez um 2 ali com o Honda. Nathan na esquerda. Pro William Luiz, bateu pro gol, desvio na defesa. Caça, rato tira. William Luiz perdeu o domínio da bola. Melhor pro Horizonte. Lançamento feito. Melhor pro goleiro Otávio. Por aqui segue a equipe do Horizonte. Boa jogada. Anderson Sobral levando a bola na linha de fundo para fazer o terceiro gol. Anderson se aventurando no ataque. Cruzou. Abriu na segunda, no segundo poste. Pra, de novo o Leozinho defendeu. Defendeu Otávio. Quase o terceiro gol para matar o jogo, Thiago. Com a defesa desfalcada, em função da alternativa tática do treinador, o Guarani mostrou aí que é presa fácil. Escapou aí do terceiro gol, num lance de muita perícia do goleiro Otávio, mostrando sua ótima qualidade, salvando o que poderia ser o lance decisivo da partida. E vai ser assim, o Horizonte tem esse espaço, seu treinador sabe disso, e o Guarani, quando sobe, tem que recompor, alguém tem que voltar para ajudar na proteção da defesa. E vem chegando o time do Horizonte, boa jogada, linha de fundo para marcar o terceiro gol, explodiu na defesa. E ainda deu certo para o Horizonte, vem Dedé com ela, linha de fundo, vai tentar ganhar o escanteio e ganhou o tiro de meta o Guarani de Sobral. 2-1, muito obrigado. Vai agradecendo o Horizonte, vencendo fora de casa, 39 minutos. Felipe Macena. Honda. Madison. Entrega lá na esquerda para o William Luiz. Adilson tá livre lá na esquerda. Bola vem para o Madison. Honda. Honda saiu da marcação. Baixinho bom de bola. Honda. Perna direita. Rodopiou para lá. Perdeu a bola. Melhor para o Horizonte. Mas havia falta. O árbitro marcou e cobra rapidinho o Guarani de Sobral. Mandou voltar ali atrás. Vem com a bola. Guarani está todo no campo de ataque. Apenas o goleiro Otávio no campo de defesa. O Horizonte vai se defendendo como pode. Guarani tem a bola, mas não tem o volume de jogo. Não tem a finalização. 40 minutos, já fechamos os 40. Olha o lançamento na área. Lucas Jordão tenta desviar de cabeça. A defesa do Horizonte sai tranquilo ali com a bola. Olha o passe para o Tico Baiano. Esse é bom de bola.
3 para cima dele. E ele passou dos 3 e ganha a falta. Cartão amarelo pro Diego Eduardo. E passou liso na jogada, liso. Viu? Se não derrubam, com certeza ele estaria na cara do gol. E aí era mais uma vez problema pro Otávio, que se reclama ali, viu? Sacudiu ali o seu paninho, revoltado com o lance aí, mas foi providencial. É aquele tipo do lance em que não dava para agir de outra forma, não. O defensor do Guarani aí, no caso, que levou o cartão amarelo, acabou se sacrificando em função disso, né? Para poder evitar o grande lance promissor do time do Horizonte agora nesse último ataque. Na bola vai lá o camisa 8. Camisa 8 que entrou há pouco. Everton Pena. Tem também ali o Tico. Dois homens para bater na bola. 5 homens do Guarani formam a muralha humana. Pela distância, eu acho que não precisa disso tudo, não. Mas vamos lá. Tico na bola. Em de perna esquerda, de 3 dedos rasteiro. Foi fraco e forte. Ou melhor, para longe do gol. E a bola vem para o Guarani do Sobral. Toque de bola ali por dentro. Vai ficando para o Diego Eduardo. Esse é o Honda. E o tempo vai passando. 42 minutos. Vitória espetacular do Horizonte fora de casa. Bola aberta lá no ataque. Foi forte demais. Agradecer o goleiro Marcel da equipe do Horizonte. Aqui é Campeonato Cearense da Série B 2023. Futebol cearense, assunto nosso, assunto da FCF TV. Olha o passe do Horizonte, boa jogada. Olha o lançamento de bola do Everton Pena. Lá na direita vem Leozinho, ao todo, segura o gol. Evitou a saída de bola pela linha lateral. Não evitou, não. Bola para o Guarani. E vem Guarani de Sobral. Esse que está com a bola, tentava Radilson. Escorregou para ali, o árbitro viu falta e marcou. Bola ao chão para o Guarani de Sobral. Ih, rapaz. Quase que amarelava ali. Deu tudo certo. E segue o Guarani de Sobral. Bola fica dominada aqui na direita, boa jogada. Lucas Jordão, toque de bola por dentro. Esse é o Honda. Honda observa a passagem da bola. Horizonte vai se defendendo. O Guarani não sabe muito o que fazer com a bola. Toquinho atrás para o Felipe Macena. Esse é Diego Eduardo. William Luiz, mais atrás para o Diego Eduardo. 43 minutos. Vamos ver quantos minutos de acréscimos vai sinalizar o árbitro da partida. Diego Eduardo de novo. Olho na área. Pode cruzar, pode tocar. Pode cruzar, pode tocar. Preferiu o toque. William Luiz perdeu a bola. E olha o lançamento de bola para o Horizonte. Para matar o jogo, Horizonte. Para fazer o terceiro gol, Horizonte. Dominou, fintou, tirou da marcação. Bateu na saída do goleiro, Rocha! Gol! Do Horizonte! Para matar o jogo, tinha que ser ele, tinha que ser ele, tinha que ser Tico Baiano, camisa 7 para o fundo do gol. É o terceiro gol e que vitória espetacular e que golaço do Tico Baiano. E aquilo que o Thiago falava, formação suicida com apenas um zagueiro deu nisso. 3 para o Horizonte, 1 para o Guarani, Thiago. E o suicídio se concretizou, né? Felizmente o Arthur, ele não teve recurso técnico aí para cima do Tico Baiano, que, como eu disse, foi o grande destaque do Horizonte naquele outro jogo e hoje estava apagado em campo, até que apareceu. E tá aí uma jogada de craque mesmo, o grande futebol que a gente sabe que o Tico Baiano tem, coloca o Horizonte com 3-1 no placar, dá números finais a esse jogo, acredito, apesar de que temos aí 6 minutos de acréscimo, para o Guarani tentar o milagre de empatar esse jogo, mas é muito justo pelo que fez o Horizonte, pela postura que adotou nesse segundo tempo, de ir para cima, de não se intimidar, de saber que teria pressão do Guarani, mas que poderia também atacar,
e aí a visão também do seu treinador de tirar proveito do espaço que seria deixado na defesa. E o Horizonte faz 3-1, merecidamente coloca a mão praticamente nessa vitória no jogo de abertura da fase final da competição. Teve alteração no Guarani de Sobral, entrou aí o Luan Sonny, camisa 18, saiu o Natan, camisa 10. Vamos até os 51 minutos, 46, passamos até aqui, 3-1 vence o Horizonte. Vitória espetacular, maiúscula do Horizonte fora de casa. Tá caído o jogador do Horizonte aqui no meio, o Emerson Okara. Aí o árbitro vai se aproximar para ver o que está acontecendo com ele. E o Natan, Cleiton, Natan acabou sendo muito prejudicado, né? Posicionamento dele, como você falou, durante a transmissão, acabou interferindo na sua produção. Ele não conseguiu render tudo que vinha rendendo nas últimas partidas e com isso acabou sendo um jogador de atuação discreta, com alguns poucos lances, é bem verdade, tentando favorecer o ataque do Guarani, mas acabou sendo prejudicado e é substituído muito em função daquilo que não conseguiu fazer durante a partida. Tem gente perguntando aqui sobre o estádio do Junco, né? Se os portões estão fechados. Não. O torcedor está marcando presença em peso aqui na parte das arquibancadas que compreende as cabines de rádio. Apenas esse setor foi liberado aqui no estádio. Enquanto isso, vem o Horizonte em busca do contra-ataque. Quem sabe o quarto gol pintando. Olha o lançamento. Quase que dava certo ali, o Isaac Santos sai com a bola. Esse é Ronda. 47 minutos, segue Guarani de Sobral. A bola vai ficando ali com camisa 5, Emerson Cara. Bola rolando ainda lá no estádio Presidente Vargas, Floresta e Casa no 0-0. Por aqui o Horizonte vai ficando líder do quadrangular final. Segue Guarani. Felipe Macena com a bola. Olha o lançamento pro alto. De cabeça tira a defesa do Horizonte. Vai saindo em arremesso manual dessa vez o Guarani de Sobral. Diego Eduardo agora tá jogando aqui na ala direita. Vai lançar dentro da área pro Valtinho para receber. Tira a defesa. De cabeça afasta. Complementa. Tico Baiano mesmo muito cansado. Ainda conseguiu fazer o seu gol. E segue Isaac Santos. Tentava sai jogando, mas o arremesso manual é pro Horizonte. Já marcava ali o árbitro da partida. 48 minutos. Finzinho de jogo no Junco. Emoção de montão é aqui. Tanto na FCF TV quanto na competição. Desde o primeiro jogo, a gente transmite muito futebol para você na Série B. E aí o cabeceio vai sobrando lá pro ataque da equipe do Horizonte. A defesa tira com o Lucas Jordão. Aí o Guarani errou, o Guarani pecou e pagou pelos seus próprios erros, né? Teve muita chance no primeiro tempo. Os gols, fora os erros aí, as saídas de bola. Mas o Horizonte também, claro, óbvio que tem seus méritos, né? Jogou muito no segundo tempo. É verdade, essas chances elas vão sendo desperdiçadas e o time aos poucos vai perdendo a confiança. De um modo geral, o Guarani acabou sendo vítima dos seus próprios erros, né, e também das suas próprias deficiências apresentadas ao longo da partida. E por aqui segue ainda o Guarani na luta. 49 minutos, faltam dois para acabar o jogo. Felipe Macena, Diego Eduardo. Olha o Lucas Jordão, avança Lucas Jordão. Passe para o Radilson. Radilson que mudou de lado, agora está aqui na direita. Passa aqui atrás para o Diego Eduardo. Observou a passagem de quem? Procurando o William Luiz, cabeceou da defesa para tirar do Horizonte. Olha o Tico Baiano. E olha o quarto gol. Tico Baiano por baixo. Chega ali o Arthur. E fez o bote, né? Deu o bote certo. Ainda vem Guarani, William Luz, Radilson na esquerda. Radilson
saiu da marcação, o William Luiz pede ali atrás, Toquinho vem procurando Honda, pro alto ainda vem com o Diego Eduardo. Felipe Macena estava por ali. Esse é o William Luiz, olha o passo perfeito para o Lucas Jordão. Evitou a saída do lateral, Lucas. Já olhou na área para tentar diminuir a vantagem de 3 a 1 do Horizonte. Lançamento feito na área, bate-rebate, sobrou aqui atrás para o Honda, matou no peito, atirou para fora do gol. Para fora do gol, mais uma chance desperdiçada. Aí você vê no lance. A jogada foi bonita, no momento que apita, o árbitro é fim de jogo no Junco. 3 para o Horizonte, 1 para o Guarani, debaixo de vaias. O Guarani vai deixando o campo, Thiago. Olha, se o Guarani teve muito mérito naquela vitória de virada, na última rodada da fase classificatória, o mesmo se pode dizer do Horizonte hoje. O Horizonte teve muito mérito nessa virada, foi um time que apostou alto, apostou na vitória, jogou em cima dos erros do Guarani e foi cirúrgico, foi preciso. As chances que teve, colocou para dentro. E isso mostra, como eu disse, eu faço questão de dizer isso, a visão do treinador Filinto Holanda. Ele é um treinador que se preparou realmente para enfrentar o Guarani, tirou as lições daquela derrota e sai vencedor. Coloca o seu time com vantagem nessa primeira rodada. É lógico que, sendo um campeonato tiro curto, aquele que sai vencedor na primeira rodada já tem uma vantagem em relação aos seus concorrentes. E aí, a se confirmar o empate na outra partida, não sei se já terminou, terminou, né? Não terminou ainda, mas segue o 0-0. Agora sim, números finais também lá no PV, 0-0 para Floresta e Casa. Então, essas duas equipes vão tentar se recuperar na segunda rodada. E o pior para o Guarani é que vai ter que enfrentar o Icasa em Juazeiro do Norte, num jogo que, eu dizia, podia ser uma final antecipada entre os dois que foram os melhores da fase classificatória. Agora vai ser jogo de vida ou morte também para ambos. E para o Horizonte, por sua vez, a próxima partida contra o Floresta pode ser meio que o carimbo do acesso. Se vence, já deixa uma vantagem enorme aí para a última rodada e poderá então já pensar seriamente na sua volta à primeira divisão do futebol cearense. Então foi um jogo muito bom, um jogo movimentado, onde houve no início uma predominância das jogadas do Guarani de Sobral, mas na segunda etapa predominou, por sua vez, o melhor futebol apresentado pelo time do Horizonte, que, repito, sai com muita justiça com essa vitória aqui no estádio do Junco. Obrigado, Thiago Donato. Final de transmissão, final de jogo aqui no estádio do Junco. Vence o Horizonte por 3-1. Horizonte vai liderando o quadrangular final. Floresta e Casa ficaram no 0-0. Um empate, dado as consequências da rodada, bom para o Guarani de Sobral. Então vamos aí torcer na próxima rodada. Próxima rodada, como eu já falei durante a transmissão, tem Icasa e Guarani no sábado em Juazeiro do Norte, na Arena Romeirão. E teremos também a equipe do Horizonte enfrentando a equipe do Floresta, tá bom? E assim finaliza a primeira rodada desta fase final da competição. Muito obrigado a você que esteve na audiência. Afinal, futebol cearense é assunto nosso. Um grande abraço. Tchau, tchau.